Nossa, excelente tarde para você ligado com a gente aqui na tela da FCF TV, vai chegando. Excelente tarde para você ligada também aqui, vai chegando aí no chat. Vamos falando de Série A, Campeonato Cearense, agora é para valer. Agora é quadrangular do rebaixamento, famoso quadrangular da morte. Aqui no Inaldão você vai acompanhar Barbalha e Caucaia abrindo esse quadrangular. Você vai se ligar com a gente em todas as emoções. O Barbalha, que se classificou em quinto do Grupo A com 3 pontos. A vitória veio na última rodada lá da primeira fase. A equipe do Caucaia na primeira fase da competição terminou na quarta colocação do Grupo A com 6 pontos. Ou seja, duas vitórias a equipe do Caucaia teve, a equipe do Barbalha apenas uma. E chegam para esse jogo, para abrir o quadrangular do rebaixamento. As duas últimas equipes melhores classificadas permanecem na Série A do Campeonato Cearense. As duas equipes que ficarem atrás na classificação final acabam sendo rebaixadas. Ou seja, agora é para valer. Todas as equipes se enfrentam. Todo mundo joga com todo mundo nesta fase de quadrangular final. E é a FCF TV transmitindo tudo para você aqui no nosso canal no YouTube. Já vai chegando aí, já vai deixando o seu like, já vai se inscrevendo no nosso canal. 3:30, a bola rola e você vai se ligar com a gente aqui na tela da FCF TV. Deixa eu chamar o nosso querido Ricardo Silva com as primeiras informações direto do campo de jogo. Ele que vai trazer os detalhes, o Barbalha que vem com a equipe modificada em relação à última rodada. Equipe do Caucaia mantém a sua base, vai em busca da primeira vitória. Quem largar na frente já consegue uma boa vantagem, digamos assim, para as próximas rodadas. Ricardo, excelente tarde para você. Ótimo trabalhar contigo mais uma vez. Eu tô sem áudio do nosso querido Ricardo, a gente não conseguiu escutar. E acho que vocês em casa também não. Mas daqui a pouquinho ele volta, assim que tiver ok, pra gente trazer as primeiras informações, né, de Barbalha e Caucaia. Enquanto ele arruma lá a questão do áudio, direitinho, tudo direitinho, deixa eu chamar a Mari de Oliveira, que tá comigo nessa, pra trazer a expectativa. Afinal, daqui a pouco a bola rola, a gente abre esse quadrangular que tem Barbalha, tem Caucaia, além de Guarani e Pacajus, ou seja, é de fato um campeonato que vai pegar fogo, é um outro campeonato, as equipes entram zeradas, o que aconteceu na primeira fase só serviu, digamos assim, para a classificação para esse grupo, dessas quatro equipes, e a Mário de Oliveira está aqui com a gente para comentar esse jogo, esse duelo entre Barbalha e Caucaia, um duelo equilibradíssimo, pois o retrospecto, apenas 8 jogos, 4 vitórias para cada um, o restante de empate. Ricardo tá primeiro, tava chamando a Mari, mas o Ricardo agora, e a informação tem prioridade, chega com o áudio, tá tudo certo. Oi, Ricardo, boa tarde para você, agora sim, acho que agora vai. Agora vai, boa tarde, Alessandro, prazer trabalhar com você nessa tarde aqui em Barbalha. Olha, o Caucaia vem de uma vitória importante. O Barbalha também vem de vitória. E nesse último dia de inscrição, ele conseguiu colocar 7 jogadores do BID e já começa a utilizar esse pessoal no jogo de hoje, Alessandro Oliveira. Valeu, Ricardo, é isso. Agora sim, Mário de Oliveira, chegando com as primeiras informações, com os comentários, né? Depois das primeiras informações, o nosso querido Ricardo Silva. Oi, Mário, boa tarde para você, tudo certo? Boa tarde, Alessandro. Tudo bem? Boa tarde para você que nos acompanha através do YouTube da FCF TV. A gente está se preparando aqui para dar início a mais uma partida agora, né, do quadrangular de rebaixamento, como você bem disse, é o quadrangular da morte. Está todo mundo aqui tentando sair da corda bamba, está difícil, mas as equipes vêm na intenção de se safarem do rebaixamento, né, para a segunda divisão do nosso futebol cearense. Os dois últimos de cada grupo se enfrentam, né, como vocês podem ver. Hoje é o primeiro jogo entre Barbalha e Caucaia, né, Barbalha com o mando de campo. Vocês vão acompanhando aí as imagens das equipes entrando já para dar início à partida. O Caucaia, né, tinha 6 pontos, acabou ficando como quarto colocado, teve 2 vitórias, nenhum empate e 3 derrotas. O Barbalha, que só tinha 3 pontos, era o quinto colocado do mesmo grupo, tinha 1 vitória, nenhum empate e 4 derrotas. Situação complicada que acaba se reverberando nesse jogo também, né? As equipes vêm tentando se safar
da corda como a gente falava, mas agora se inicia uma nova fase, né? Porque a gente vai ter 6 rodadas ao total, então é um bom tempo para as equipes se recuperarem, mostrarem um outro futebol diferente, apesar de não dar tempo, né, de lutar e ir com as outras equipes para as quartas de final e afins, mas dá tempo de mostrar um bom futebol e agradar tanto os técnicos quanto também, né, os torcedores, que são os mais decepcionados com o que viram das equipes aí no que passou nesse Cearense Série A. É isso, a gente está aqui com as imagens direto do Inaldão, que recebe os dois jogos, né, primeiro hoje Barbalha e Caucaia. Amanhã a gente tem também o outro jogo desse quadrangular final para você, que vai acompanhar amanhã, Guaraju e Pacajus, também aqui na tela da FCF TV. Os outros jogos acontecem, vamos confirmar as escalações, portanto, para Barbalha e Caucaia. Daqui a pouco a bola começa a rolar no Inaldão. Você vem com a gente nessa, vamos colocar na tela, começando com o time mandante, o Barbalha, do Márcio Alan. Está o Rony Araújo, mas é o Márcio Alan, o treinador, né? Leon, goleiro, camisa 12, Eduardo tem a 2, 3 para o Miguel, Jordan veste a 4, Dudu Caririaçu tem a 6, Manuel Neto 5, Lael tem a 8, Lineker 9, 10 para o Paulo Henrique, 11 para o Romário e 11 16, melhor dizendo, para o Anderson. A equipe do Barbalha, do técnico, repito, Márcio Alan. Do outro lado, Caucaia também vem escalado, mantém a sua base lá da primeira fase e vai para o jogo com o Léo, camisa 12. Ceará tem a 20, o Adriano Lucas veste a camisa 15, 4 para Túlio, Matheus Maranguape tem a 6, Wilker veste a 5, o Brian tem a 21, o Leilon tem a 16, 10 para o Everton, capitão da equipe, 11 para o Goiaba e 19 para o Zazá, ele que estava lançando as redes aí da equipe do Caucaia, está fazendo alguns gols aí para a equipe da Raposa. É o choque de raposas no estádio Inaldão. Vamos para a arbitragem do jogo, quem comanda a partida, quem comanda o espetáculo, Adriano Barros vai apitar o jogo. A gente vai confirmar para você daqui a pouco, ele está naquela foto oficial, tá ali os capitães das equipes, tanto do Guarani quanto também da equipe do Barbalha, ali tirando aquela foto. O Adriano Barros apita o jogo, vai ser assistenciado por Anderson Rodrigues e o João Batista Chaves. O Avelar Rodrigo é o quarto árbitro. Ali o sorteio para ver o mando de campo, quem vai dar a saída de bola e tudo mais. A gente vai acompanhar esse quadrangular final que, repito, tem Caucaia, Barbalha, Caucaia, Guarani e Pacajus. Abrindo esse quadrangular do rebaixamento, o Barbalha que joga Alessandro. Do Caucaia. Oi, Ricardo. Vem rapidinho aqui conversar com o Márcio Alan, técnico do Barbalha. Segundo jogo, no seu retorno para o Barbalha, como é que vem esse Barbalha para esse jogo de hoje, que é muito importante para vocês? É um jogo importante, como você frisou. Preparado, né? Poucos dias eu tive para trabalhar, mas eu já conheço uma boa parte do grupo, conhecia. Procuramos, nesses 2 dias que tivemos aí, preparar aí a equipe para esse jogo contra a equipe Caucaia. Sabemos que não é fácil, é uma boa equipe. Procurei analisar o máximo possível a equipe do Caucaia nessa competição. Tem um fator aí que nós vamos fazer nosso jogo em casa. Esperar que a gente possa fazer um grande jogo hoje e começar aí nesse quadrangular aí final com uma grande vitória, se Deus assim permitir. Alessandro. Tá aí, a gente escutou o Márcio Alan. Daqui a pouco o Ricardo chama mais uma vez. As equipes ali ficam no campo de jogo. E aí a bola rola daqui a pouquinho às 3:30, né? Já são 3:30, horário previsto para o início do jogo. Lembrando que a gente vai ter jogo das quartas de final hoje também. Vai ter o jogo entre Ferroviário e Maracanã às 16 horas. Daqui a meia horinha, né? Às 4 horas da tarde. Alessandro. Ricardo Silva mais uma vez. O Roberto Carlos, técnico do Caucaia, também conversa com a gente. Caucaia, como vem para essa competição desse quadrangular, José, assim, de rebaixamento, Roberto Carlos? A gente vem, né, sabendo que é outra competição, né, a gente está iniciando um quadrangular de rebaixamento, temos que ter muito cuidado, enfrentar uma grande equipe que também vai brigar por esse não rebaixamento, mas a gente espera que a gente possa fazer um grande jogo e conseguir um grande resultado. Boa sorte, obrigado. Você, Alessandro. Ouvimos o Márcio, ouvimos também o Roberto Carlos, treinadores entrevistados, equipes prontas no campo de jogo, a saída para a equipe do Barbalha, que ataca para a direita do seu vídeo, consequentemente o Caucaia todo de branco vai atacar para a esquerda, e a gente vai acompanhar os lances, a
cobertura completa aqui na tela da FCF TV. Vai chegando aí no chat, vai participando, vai deixando a sua torcida. Repito, a sua participação é muito importante. Você dita aqui o ritmo da nossa transmissão, mandando seus comentários, interagindo com a gente também. Tô com o Mário de Oliveira, tô com o Ricardo Silva, que tô com toda a nossa equipe técnica para levar para você as emoções de Barbalha e Caucaia. É a abertura do quadrangular de rebaixamento. Ninguém quer cair, claro. Então tem que jogar, tem que mostrar um bom futebol. E vai começar agora. Ali o Arthur, o senhor Adriano Barros, apenas orientando ali os jogadores. A gente tem uma certa demora. O Arthur pega a bola ali agora. A gente tem essa pequena definição ali. Você quer acionar você, Ricardo? Tá tendo esse pequeno atraso, né? Os dois assistentes vão se reunir agora com o árbitro. Enfim, daqui a pouco a informação chega, mas tem alguma coisa acontecendo que não é normal, né? Que aí o árbitro vai checar ali. A gente percebe as condições técnicas, principalmente do Caucaia entrando em campo agora, para orientar ali os jogadores. Aquele último trabalho de aquecimento. Continua o aquecimento, porque a gente está tendo esse pequeno atraso. Aproveitar para chamar Mário de Oliveira mais uma vez, né? Agora com as escalações, Alessandro. Agora com todo mundo escalado. Nosso querido Ricardo agora chega para trazer o detalhe. Diga lá, Ricardo. Falta ambulância e médico, né? Para que o jogo seja iniciado. Estão no aguardo aqui. Tá faltando, portanto, ambulância. Então vamos comentar. Vamos comentar, Mário de Oliveira, já que tá faltando ambulância e o médico, tá chegando. Espero que esteja chegando. A gente já passou por isso, né, Mário, em outra transmissão. A gente ficou esperando a ambulância, mas chegou e a gente fez a transmissão do jogo. E aí, o que falar agora da Barbalha e Caucaia com as instalações já passadas, Mário de Oliveira? Fizemos uma hora e um pouquinho, né, de pré-jogo, foi. Eu lembro. Foi difícil, mas a gente segurou as pontas. A equipe do Caucaia vem basicamente ali com a mesma montagem técnica do último jogo, né? Não alterou quase nada. Na verdade, acredito que não alterou nada a equipe do Caucaia em relação ao último jogo. Já a equipe do Barbalha trouxe algumas alterações, fez umas mudanças, traz um time um pouco diferente do visto no último jogo da equipe, né? É um momento de tentar novas coisas. Essa é a ideia, justamente por conta que eu falava que as equipes têm, né, uma quantidade boa de rodadas para conseguir explorar melhor e entregar um melhor futebol. E é hora de, acredito que, fazer mudança sim, porque se, né, acabaram caindo nesse quadrangular, significa que o que estava apresentando de futebol dentro de campo não estava tão encaixado, não estava tão excelente. Às vezes até não deu a famosa liga, né, que a gente costuma dizer no futebol. Lembrando que a primeira fase foram... A primeira fase foram 5 rodadas, né? Então as equipes tiveram não tanto tempo ali de apresentar um futebol. Foi ponto corrido, dividido em 2 grupos, como vocês bem lembram, né? Os primeiros colocados estão já na semifinal e o segundo e terceiro colocados de cada grupo se enfrentam agora, como bem lembrou o Alessandro, nas quartas de final, que terá jogo de ida e de volta. Diferente de nós aqui que estamos, né, trabalhando no quadrangular, nós não teremos jogos nem de ida nem de volta. A gente vai ter jogos únicos, né, turnos únicos, pontos corridos numa tabela só, todos num grupo só, todas as equipes, e aí os dois últimos acabam caindo, retornando para a Série B. Importante a gente relembrar que a equipe do Barbalha veio de um ano muito interessante no ano passado, né? Foi uma equipe que foi vice-campeã da Série B, quase colocou as mãos na taça, inclusive, salvo engano, a final foi por aqui, contra a equipe do Guarani de Juazeiro. Então, era uma equipe que a gente tinha muita expectativa, todos tinham muita expectativa para ver no Cearense Série A, mas não foi tão feliz. A equipe do Caucaia, válido lembrar também, chegou até a semifinal no ano passado. Foi uma equipe que avançou bastante, conseguiu ficar com os grandes, né, na semifinal ali. E então é uma equipe que a gente esperava muita coisa também para esse ano, tanto por conta do nome da equipe do Caucaia, que participa de outras competições também, a nível nacional. É uma equipe grande, respeitada, dentro não só do Ceará, mas equipe de Nordeste também. Então, ver o desempenho dessas duas equipes nesse campeonato, acredito que tenha decepcionado um pouco aí
os torcedores. Mas é hora de virar a página, é hora de focar no que pode ser feito agora, que é justamente se livrar do rebaixamento. É ficar na parte de cima da tabela e tentar, né, somar o máximo de pontos, o máximo de saldo de gols, tentar não levar gols para ficar na parte de cima da tabela de forma tranquila, principalmente nessas primeiras rodadas, né? Para ficar mais tranquilo, não deixar para o final e não matar o torcedor do coração, Alessandro. É isso, a gente está aqui aguardando ainda o retorno, a chegada na realidade da ambulância junto com a equipe médica. A gente sabe que pelo regulamento do futebol profissional não podemos ter o início do jogo, a partida, a bola rolando sem o policiamento e sem também a parte médica, ambulância, para caso haja algum evento que tenha que levar algum jogador para o hospital, que seja de prontidão atendido. Então a gente segue aguardando. Vou acionar mais uma vez nosso querido Ricardo Silva, que está à beira do campo, ele que vai passar agora como é que está esse clima aí no campo, né? Os jogadores estão batendo aquela bola, uns fazem o trabalho de aquecimento, outros esperam ali mais comedidos, mais esperando ali o início do jogo, a chegada da ambulância. Como é que está esse clima por aí por baixo? Porque meio que atrapalha, claro, o planejamento, o trabalho de aquecimento que foi feito, e a gente fica nessa expectativa, né, Ricardo? É verdade, Alessandro. Realmente isso atrapalha o trabalho que é feito no vestiário durante a semana dos jogadores, da comissão técnica. Mas, como manda o regulamento, tem que esperar o médico, tem que esperar a ambulância. Vamos aguardar. Jogadores batem bola. O Calcaia lá na área dele. O Barbalho aqui, alguns batem bola, outros conversam no centro do gramado. A ideia é essa, esperar o início do jogo. Vamos aguardar, portanto. Para você que está ligado com a gente, deixa eu passar aqui que tem bola rolando pela Série B do Campeonato Estadual. A equipe do Pacatuba vai jogando com o Guarani de Sobral. O jogo começou às 3h30 da tarde. Já está com quase 10 minutinhos de bola rolando lá no primeiro tempo. 0x0, jogo com transmissão aqui da tela da FCF TV. Para você ligado com a gente também, daqui a pouquinho às 4 da tarde, eu falei que tem quartas de final da Série A, né? Tem quartas de final do Campeonato Cearense Série A, do Cearense 1xBet. O Ferroviário vai enfrentar o Maracanã lá no PV. Jogo às 16 horas, às 4 horas da tarde. Daqui a pouquinho, portanto, com transmissão da TV Cidade, do Dazon, do Nosso Futebol. Você vai poder acompanhar por essas plataformas aqui o quadrangular de rebaixamento na tela da FCF TV. Hoje, Barbalha e Calcaia. Daqui a pouquinho, assim que a ambulância chegar, você está vendo as equipes já no campo de jogo e tudo mais. O jogo era para ter começado às 3h30 da tarde. Já temos, portanto, quase 10 minutos do horário estipulado para o início do jogo e do atraso. Amanhã a gente tem também Guarani de Juazeiro contra Pacajus, também aqui no Inaldão, também no Lírio Calor. Você vai acompanhar com a gente esse jogo às 3h30 da tarde amanhã também. E a gente vai trazer eu vou trazer logo todo o cardápio para você ter ideia aqui na tela da FCF TV. Tem Série A, tem Série B, o quadrangular de rebaixamento e a Série B já começando o seu início, né? Ontem nós tivemos o empate na segunda rodada para Crato e Itapipoca. Daqui a pouco, inclusive, se já tiver no ponto, eu vou até pedir para a Patrícia soltar para a gente já ver, aproveitar que ainda não começou o jogo aqui. Mas se tiver no ponto, aí a Patrícia me dá o toque aqui no nosso ponto eletrônico. Deixa eu dar uma olhadinha aqui também nos outros jogos da Série B. A gente vai ter, além de Pacatuba e Guarani de Sobral, que está rolando amanhã aqui na tela da FCF TV, Crateus e Floresta, 5 da tarde. Tem Casa e Tiradentes também às 5 horas e às 3h30, um pouquinho antes, né? Tem PagMenos contra o Horizonte, é a segunda rodada da competição, tá certo? Você vai chegando com a gente, você vai mandando aí a sua mensagem. E tem detalhe, pois não? Ainda estamos no aguardo. Até o momento não há nenhuma movimentação no que se refere à questão de ambulância aqui no estádio. Mas deixa eu trazer aqui uma informação que o atleta esse ano, o campeonato esse ano tem uma novidade, que é o atleta que é destaque na partida. A gente escolhe, a gente indica e os nossos, né, internautas escolhem, recebe o troféu Dragão do Mar. Dragão do Mar, Francisco José do Nascimento, conhecido como Dragão do Mar, ou também Mestre, né, o Chico da Matilde. Ele nasceu em 15 de abril de 1839, nasceu em Canoa Quebrada, e faleceu no dia 5 de março de 1914, em Fortaleza.
participou de atividades, né, do movimento abolicionista do estado do Ceará, que foi o pioneiro na libertação da escravatura, e ele era abolicionista também. Tá aí, portanto, detalhe daqui a pouco, troféu Dragão do Mar. No segundo tempo do jogo, a gente vai trazer os detalhes para você, ligado aqui na tela da FCF TV. Aí é o seguinte, a votação é lá no Instagram da Federação. Vou logo antecipando para você deixar aí você seguir a gente e dar os likes lá no nosso story. Vai ser lá no story da FCF oficial, nosso perfil oficial no Instagram, FCF oficial. Lá no Insta, a votação, já deixando aqui, já esclarecendo tudo, né? A gente tá vendo os jogadores naquela espera, a ambulância não chegou ainda. Então vamos fazer o seguinte, ontem no Inaldão, a equipe do Crato jogou contra o Itapipoca, 0-0, mas teve melhores momentos, teve lances interessantes. E a narração aqui na FCF TV foi de Cleivson Costa. Pro Nino. Bola na área. Atenção, fez um giro, perna esquerda, bateu pro gol e a bola passa à esquerda do gol. Quem tocar prefere atrás, a bola vai caindo, vai ficando ali para o Rafinha. Bate e rebate, a bola ainda sobra, vem para ele, o chute pro gol do Clodô. Isolou e a bola. Não há nenhuma confusão com o pessoal que está acompanhando aqui a transmissão. O Washington cruzou lá no segundo poste, cabeceou para dentro do gol e a bola passa na linha e não... E nos ares do estádio Inaldão, segue Itapipoca, boa jogada, abriu para chegar, Rafinha bateu pro gol, defendeu o goleiro de dois tempos, que defesa! O Crato. Vem lá. Perna direita na bola, partiu Usina. Oh, Usina! Muito. E vem o time do Crato para marcar o gol nesse finalzinho do primeiro tempo. Olha o Lê, bateu com desvio pro gol e a bola passa à esquerda do goleiro Theo. O primeiro jogo na competição. Leomi autoriza o árbitro. Lançamento feito, direto pro gol e a bola passa sobre a meta do goleiro. Toca, segura aí, torcedor do Garoto Travesso. Cruzamento feito lá no segundo poste, a defesa tira, quase ia direto pro gol. Isso. Volta a bola pro Itapipoca de novo. Aqui na esquerda, bom lançamento. Rafinha Paulista cruzou com desvio pro gol. Na finalização do Joelson. E aí segue aquele jogo de gols perdidos por cima de gols, Matheus Landim. Exatamente. Quem sabe os três pontos da competição. Olha o Lê, cruzou lá no segundo poste. Vem de cabeça, tira a defesa do Itapipoca. Bola parada. Garoto travessa na bola. Vai erguer essa bola lá dentro. Cruzamento feito. No primeiro pau, de cabeça para fora do gol. Pediram um toque pro alto. De cabeça, o Joelson tava na bola. Fez o giro. Rodopio, Bruno, Barra, bateu pro gol no giro. À direita do Henrique. E o tempo de acréscimo já foi embora. É o último lance do jogo. Jean Jesus, perna direita, bateu direto pro gol nos braços do goleiro Theo. Aí, portanto, os melhores momentos de Crato e Itapipoca ontem, 0-0. Jogo aqui no Inaldão. E a gente segue, você está observando. Você está observando aí. Os atletas, pronto, estou de volta aqui, deu certo. Os atletas nessa espera, ambulância ainda não chegou. A última atualização do nosso querido Ricardo Silva, o nosso repórter, está lá na beira do campo. E a sensação térmica, meu querido Ricardo, como é que tá quente aí? Tá bem quente debaixo dessa lua das 3h45 da tarde. A sensação aqui, Alessandro, e amigos que nos acompanham, é que parece que tem aqui um sol para cada um que está aqui. O negócio aqui é espetacular. Pois é, o jogo teve seu atraso às 3h30, né? A ambulância não chegou ainda. O Ricardo está ali acompanhando por baixo. Você está vendo o pessoal, arbitragem, os capitães ali, os jogadores conversando para tentar entender também o que é que está acontecendo. Então a gente deve ter aqui mais ou menos em paralelo
Barbalha e Caucaia, no mesmo horário praticamente para Ferroviária e Maracanã, que começa daqui a pouquinho lá no PV, às 16 horas. Vamos falar dessas quartas de final, né, minha querida Mário de Oliveira, começando com Ferroviária e Maracanã, daqui a pouco às 4 horas da tarde, as equipes que se classificaram na parte de cima da tabela, os segundos e terceiros colocados, já que será em Fortaleza, se classificaram direto para as semifinais, né, Mário? Isso mesmo, né? Ceará e Fortaleza já estão com o passaporte carimbado para as semifinais, estão tranquilos. A gente vai passar um tempo sem, né, ver eles jogando, enquanto segundos e terceiros colocados de grupo A e grupo B se enfrentam em jogos de ida e de volta para a gente ver quem é que vai para essa semifinal. Amanhã também temos jogos, né? Amanhã a gente também tem jogo, a gente tem Atlético Cearense e a equipe do Iguatu. Era hoje o jogo, mas foi transferido para amanhã, de vez em quando a gente tem essas mudanças. E as equipes vão se preparando para entregar um futebol e ir atrás, né? Porque essas sim não estão lutando para cá, estão lutando sim para ir atrás da taça. E são equipes não tão grandes assim, de não tanta expectativa. A equipe do Atlético Cearense do ano passado não fez um campeonato tão interessante. Acredito que vocês se lembram. A equipe do Maracanã também não. Então são equipes pequenas que vão chegando, vão avançando para as próximas fases aí do nosso futebol de elite e transformando um pouco. Esse ano foi completamente diferente. Para quem acompanhou o ano passado sabe que Ceará e Fortaleza acabaram entrando só depois da primeira fase, né? Apenas os grupos pequenos participaram da primeira fase, duelando ali entre si em pontos corridos para ver quem iria para as quartas e assim por diante para enfrentar a equipe do Iguatu, desculpa, a equipe do Fortaleza e do Ceará. Já esse ano, as duas maiores equipes aqui do nosso estado acabaram entrando desde a primeira fase, acabaram jogando com todos, né? Time de um grupo acabou enfrentando o time do outro grupo e a gente pôde ver, né, as equipes tanto do Ceará como do Fortaleza passeando aqui pelo nosso estado, quem teve o prazer de assistir mais de pertinho. E é isso, né? Trouxe um pouco diferente, a gente viu muita reclamação, principalmente dos torcedores no ano passado em relação a isso, deles só entrarem no final e por que isso acontecia. E aí a federação trouxe esse ano um cearense, né, 2023 Série A, completamente diferente do que foi o 2022. É tanto que esse quadrangular também não existia no regulamento do ano passado. Alessandro está aí para confirmar isso, essa informação, que não existia, né? Os dois últimos classificados da primeira fase ali, enquanto Ceará e Fortaleza não entravam, já estavam automaticamente rebaixados para a Série B e já esse ano não. Essas quatro equipes que acabaram ficando por últimos nos dois grupos se enfrentam, tendo a oportunidade de duelar ali entre si para ver quem acaba sendo rebaixado. É isso, Mário de Oliveira. A gente segue aguardando a chegada da ambulância junto com a equipe médica para o início do jogo. A gente tem 20 minutos de atraso, Alessandro. 20 minutos de atraso desde o horário previsto para o início do jogo. E do campo de jogo, meu querido Ricardo Silva volta com mais etapas. Ambulâncias tem aqui, tem duas ali. Não tem médico, né? O médico não, sim, tem, estão aguardando a chegada do médico. Então tá faltando só a chegada do médico. Vamos lá, você meu médico. Vamos lá, médico. Cadê o doutor? Cadê o doutor? 3 horas mais 49 minutos. Bola rolando para o jogo entre Pacatuba e Guarassol. 0-0, 21 do primeiro tempo. Bola rolando lá no Almir Dutra, em Maracanaú, né? O estádio inaugurado nesse mês. Finalzinho do mês de janeiro, né? 11 de fevereiro, né? Então menos de um mês já recebendo jogos oficiais. A Série A, da Série B cearense. E amanhã tem Atlético e Iguatu, né? Esse jogo às 4 horas da tarde. E aí amanhã a transmissão do Dazon, nosso futebol, esse jogo. E a gente fica aqui com o quadrangular de rebaixamento na tela da FCF TV Guaraju e Pacajus, tá certo? Olha, a gente tava falando do clima, né? 33 graus a temperatura agora, 33 graus que faz no em Barbalha, né? Pra esse jogo. A gente vai vendo aí o Barbalha voltando pro trabalho de aquecimento, os atletas ali se ajeitando, batendo bola, correndo, pulando, para não perder o pique. Porque o trabalho de aquecimento é feito antes, para na hora que a bola começar a rolar, eles estarem já aquecidos. E aí, quando há uma demora, quando há um atraso, eles refazem o aquecimento, dependendo do tamanho do atraso, para aí sim estarem prontos para a bola começar a rolar. Ricardo? Há uma movimentação aqui à minha esquerda, parece que chegou o médico. Agora precisa ser
conferido o CRM, né, se realmente médico, para que não haja nenhum tipo de dúvidas, né? O pessoal da FCF vai fazer a conferência para ver se realmente é médico. Não que eu queira dizer que alguém vai fazer esse tipo de coisa, né? Mas é melhor conferir. Pra lisura, né? Apenas para a lisura do processo. Isso. Apenas para cumprir o protocolo. O médico chega. É que nem jogador. Todo mundo, na hora que vai entrar ali no de reserva e também os titulares, passa tudo pro quarto árbitro, vê ali a ficha de inscrição. Se tá no bid, né? Vamos ver se o médico tá no bid para poder jogar, para poder estar apto atendendo durante o jogo. Muito bem, ó. Daqui a pouco a bola rola no PV para Ferroviária e Maracanã, jogo das quartas de final da competição. Lembrando que Ceará e Fortaleza já estão nas semifinais, cada um em uma semifinal. E aí a gente vai acompanhar, né, o desfecho desse campeonato cearense. A Mari estava falando do regulamento, verdade, até o ano passado, Ceará e Fortaleza não entravam na primeira fase da competição, pois estavam disputando a Copa do Nordeste. Este ano o calendário permitiu, Ceará e Fortaleza entraram já desde a primeira fase da competição. A gente relembra que Ceará e Fortaleza classificaram cada um em seus grupos como primeiro de cada grupo e já estão nas semifinais. Os segundos e terceiros foram para as quartas de final. Quartos e quintos foram para esse quadrangular aqui de rebaixamento. Barbalha e Caucaia abrem este quadrangular de rebaixamento, o quadrangular da morte, né? Porque vão ser jogos de ida e volta, ou seja, primeiro turno e retorno, digamos assim, mas tiro rápido, né? Pois apenas são quatro equipes, então as equipes vão se enfrentar em jogos de ida e volta, e aí na classificação geral, primeiro e segundo colocados ficam na Série A, né? É o quadrangular para saber quem permanece e para ver quem cai também para a segunda divisão cearense. E aí a gente vê quem vai cair e quem vai ficar nessa Série A do Campeonato Cearense. Só atualizar o tempo e o placar lá da Série B, né? Tem Pacatuba contra Guarasol. O jogo começou às 3h30. Tá com 25 agora do primeiro tempo, 0-0 por lá. Esse jogo vai começar. E aqui vai começar. Tudo certo com o médico. Chegou a equipe médica. Temos um médico em campo e um médico no estádio. Então vai ter jogo, né, Ricardo? Vai ter jogo, sim, o Alessandro. Já com tudo conferido, tudo ok. Tudo ok, tudo ok. A bola vai rolar. Saída ali para a equipe do Barbalha. Romário já pega a bola ali. Agora sim tá tudo certo. O médico chegou, minha gente. Abemos médico. E você ligado com a gente na tela da FCF TV vai curtir com a gente em todo o Brasil. Barbalha e Calcá em todo o Brasil, nada, em todo mundo, em qualquer lugar deste planeta. E se tiver internet fora do planeta também, vai que, né? Vamos pra cobrança. Ali do início do jogo, pontapé inicial. Ali o senhor Adriano Barros. Pronto pra autorizar o início do jogo. Tudo ok, tudo certo. Jogadores ainda estão aquecendo. Lá no alto do seu vídeo, né? Atleta aquecendo. Eu tô de olho em tudo aqui. Na Série B, no jogo lá das quartas de final. Saiu o gol. Tô de olho aqui nos meus 380 monitores à minha frente aqui. Informo pra você. Tá beleza? E aí, vai começar? Bora nós, né? Tá todo mundo tomando a sua devida colocação, a arbitragem também vai se posicionando, checa ali tudo. O Adriano Barros. E a bola vai começar a rolar. Também aquece ali o Adriano Barros. Tem que aquecer também o árbitro, né? Só jogadores não. Equipes posicionadas, mas ainda faltam alguns detalhes, né? Pra vir de fato o ok do quarto árbitro ali, o Abela Rodrigo, delegado da partida também, pra avisar a arbitragem que tá ok. Aqui na tela da FCF TV você acompanha Barbalha e Caucaia, já tá no ar inclusive lá pra TV Cidade, pro nosso futebol, pro Dazon, outro jogo entre Ferroviário e Maracanã, esse jogo pelas quartas de final da competição. Acho que agora vai. Autoriza o árbitro. Começou. Curta muito. Barbalha, Caucaia. Quadrangular de rebaixamento.
Vamos ver quem fica e quem vai para a segunda divisão do Campeonato Cearense. Já se manda o Calcaia, Céu Goiaba. Tenta enfiada de bola buscando o Everton. Sai do gol, Leon, para fazer a defesa. Os primeiros movimentos a gente vai conhecendo peça por peça. 26 minutinhos depois do horário previsto para o início do jogo, a gente tem o início da partida. Aí o Calcaia tenta recuperar a jogada. Agora está jogando por ali com o Miguel. É peça nova na equipe, não atuou no jogo passado. Anderson. Trabalha a bola ali atrás do campo de defesa. O Manuel recua para o Leon. Bola tocada direto para alguém de lado. É lateral para a equipe do Calcaia. Fazia a cobrança. Já colocou essa bola à frente. Buscava o Everton. Marcação antecipou. Antecipou. Chegou. Cortou. Capitão da equipe, o Everton. Camisa 10. O capitão do Barbalho, Eduardo. Aqui, camisa 2. Está aqui na parte de baixo do seu vídeo. Vem o Calcaia. Mais uma vez o capitão Everton. Tenta o passe um pouco mais à frente. A marcação antecipa. A bola volta um pouco mais ainda. Não vale mais nada ali. A posição irregular sendo pega. É bola para a equipe do Barbalho essa jogando. Que final de Mundial de Clubes que nada. Aqui é Campeonato Cearense, rapaz. Tarde cheia. As quartas de final. Tem quadrangular do rebaixamento. Tem Série B também, se você quiser acompanhar. Sempre aqui na tela da FCF TV. E muito obrigado para você que esperou pacientemente aqui com a gente o início do jogo. Alô você, torcedor do Barbalha, torcedor do Calcaia, da Raposa, o confronto de raposas hoje, senão do Barbalha quanto do Calcaia tem como mascote as raposas, né? A Raposa, no caso. Trabalha o Barbalha ali pela ponta esquerda, a bola fica forte demais, acaba saindo em lateral. Ceará vai na cobrança. Já liga pra frente ali o Calcaia tentando chegar. Vem pro domínio da bola, tenta fazer o passe. Da ponta pra meia, a bola vem por dentro. Acaba escapulindo por ali. Vem para ficar com ela a defensiva do Barbalha. Miguel bate para frente. E bate para linha de lado. É lateral que favorece a equipe do Calcaia para fazer a cobrança. Matheus Maranguape vai nela. Olha aí, tentava chegar a bola na frente para o Zazan. Antecipou marcação. Olha o Barbalha no seu campo de ataque. Trabalhou Lineker. Bola forte demais ali. Acaba saindo em lateral. Tava botar para correr ali pela ponta. O Paulo Henrique. Bola pro Calcaia com o Ceará fazer a cobrança ali no campo defensivo. O passe um pouco mais à frente. Marcação antecipou, bateu para fora. É mais um lateral pro Calcaia, o Everton. Nem deixou pro Ceará. Ele mesmo vai na cobrança. Cobra o lateral. Busca o Goiaba. Evolução por dentro. A marcação antecipa. Toque de cabeça bem por dentro. Tenta sair lá pela direita. O Everton disputa a bola. O jogo é truncado. O Anderson tenta se livrar. Abre pela ponta esquerda. Buscando o Dudu por ali. Conseguiu se livrar bem. Jordan. Bola para Eduardo aqui na ponta, ele empurra a jogada, colocou na frente. Ficou caído aqui o jogador da equipe do Barbalha. E o jogo paralisado. Barbalha que só conseguiu a primeira vitória no campeonato na última rodada, né? O jogo foi terça-feira passada, 3:30 da tarde, virada para cima do Guarani de Juazeiro. Que também está no quadrangular de rebaixamento. Amanhã enfrenta o Pacajus, aqui também no Inaldão. E claro, com transmissão na FCF TV. Adriano Lucas mandou pro campo de ataque, a bola chega por ali. O Calcaia trabalha, ficou sentindo o Everton. E aí o árbitro esperou para ver se dava a sequência do lance. A falta marcada por ali. O jogo começa estudado, né, Mário? As equipes tentando, o Calcaia apresenta um pouco mais de possibilidades, mas o início do jogo ainda bem truncado, bem estudado, né? É, sim. A equipe do Calcaia ela começou bem ofensiva, né? Acabou explorando os dois lados ali, indo num ataque. Depois a equipe do Barbalha conseguiu umas duas bolas ali para tentar uma finalização. Não foram felizes na finalização. Lá vem o Calcaia.
Chutaço pra frente, travado, a bola volta ainda, tenta o calcanhar, entrada da área, escorou, buscava o Goiaba, a marcação sobra aqui com o Eduardo. Adianta demais, vai brigar o Calcaia, evita a saída da bola, pega aqui pela ponta esquerda, atrasa no campo de defesa, recomeça o jogo, equipe da região metropolitana, Túlio. Já jogou pra frente, já tenta a bola no comando de ataque, tá marcado por ali pelo Anderson, obrigado a voltar, o Túlio recebe essa bola mais uma vez. Gira no Adriano Lucas, vai trabalhando a equipe de Calcaia, vai trabalhando a equipe do Calcaia. Ainda Adriano, na perna direita para fazer o levantamento. Buscava o lançamento no setor de ataque, buscava o Ceará, marcação antecipa, ganha o lateral a equipe do Calcaia, já cobrado. A bola lá pela ponta, vai tentar passar, da ponta para meia, o Everton acaba servindo de parede, a bola explode nele, ele vai tentar buscar o jogo e acaba cometendo falta. Dá para finalizar o comentário agora, Mari. O jogo deu uma animada, né? Tá bem agitado. Se manter assim, né? A gente vai ter um ótimo espetáculo aí para quem tá assistindo. Mas eu dizia que a equipe do Calcaia depois... Desculpa, a equipe do Barbalha depois conseguiu ali umas duas bolas. E foi para cima. Eu vou aproveitar que o Barbalha vem crescendo numa jogada. Lançamento, melhor dizendo. Pediram falta ali. Sem falta. Segue o jogo. Aí a bola volta pra equipe do Calcaia. Vai tentar sair por ali. Vamos chegando a 6 minutos e meio, primeiro tempo 0-0. O futebol na tela da FCF TV, o Campeonato Cearense 1xBet. Lembrando, hein, daqui a pouco, no segundo tempo, né? Tem um tempinho ainda. No segundo tempo, tem um craque do jogo pra você. A partir dos 30 minutos a gente dá os três nomes aqui. E aí você vai lá no Instagram, @FCFOficial, pra botar. Já vou logo avisando. É lá no Insta, @FCFOficial. Fechou? Tá combinado? Ainda dá pra completar o comentário, Mário? Ou não? A gente perde até o raciocínio, né? Mas a equipe do Barbalha tá tentando encontrar bolas também, explorando um contra-ataque. Isso é interessante pra equipe, já que o Caio tá muito ofensivo, né? Tá tentando explorar bem as bolas ali pelos cantos do campo. Mas até agora tá bem equacionado o jogo, comecinho ainda, né? E também teve a questão do atraso, acho que dá uma esfriada nas duas equipes. 26 minutinhos para o início do jogo, né? Agora falta ali, bola para o Calcaia. Vai pintar o primeiro amarelo do jogo, com 7 minutos. Sai o primeiro cartão. Por ali. Já camisa já a gente 9. Vai. Camisa 9 Lineker. Do Barbalha. Lineker. Camisa 9. Do Barbalha toma o primeiro cartão. Daqui a pouco a gente confirma na tela para você. Galera, seguinte, lá no PV também a gente tem um pequeno atraso para Ferroviário e Maracanã. Pequeno atraso lá. Todo o protocolo foi feito antes das 4 horas da tarde, mas as imagens que eu recebo aqui, vindas lá do PV, mostram o aguardo das equipes. Mas já tá tudo ok. E vai começar o jogo por lá. Volta o Calcaia. Trabalhou o Leilon, abriu pela ponta direita. Vem o cruzamento para a grande área. Sai Leon do gol para fazer a defesa. Defende o goleiro do Barbalha. Um cruzamento perigoso, ele conseguiu fazer a defesa por ali. Já sai jogando no campo de defesa a equipe da região do Cariri. Se manda aqui para o Barbalha. Aí a bola cai aqui na ponta. Deu certo, passou, deu certo. Miguel. Bateu, voltou, Miguel tenta ainda manter a posse, volta no Anderson, olha o chapéu do Anderson, conseguiu manter a posse, jogou pro alto, e agora vem lançamento buscando o ataque, bola boa aqui na ponta, buscava o Eduardo, ela acaba se perdendo, conta com o desvio, ganha o lateral ali, equipe da Raposa. Eduardo na cobrança, muita distância, ele quase pertinho do alambrado para jogar essa bola na área. Lateral cobrado. Sobe de cabeça, a marcação afasta, buscava ali o Lael, né? Essa bola do Eduardo. Acaba cortando a marcação ali do próprio Barbalha, lateral para o Calcaia fazer a cobrança com o Matheus Maranguape. Bola rolando no PV, Ferroviário, Maracanã. Início de primeiro tempo. E pela Série B, Pacatuba vai empatando com o Guarassol 0-0, lá 38 do primeiro tempo. Aqui falta marcada. É o Campeonato Cearense, a FCF TV
transmitindo tudo para você. Quadrangular de rebaixamento, amanhã tem mais. Guaraju e Pacajus. 15h30. Também direto do Inaldão. Estaremos juntos amanhã, né, Mário de Oliveira? Você cai pra, vai para a reportagem e o Matheus Landim vem para os comentários. Bola lá pela ponta esquerda. Vem chegando a equipe do Barbalha, trabalhando. Chega ali a marcação com o Adriano Lucas. Põe essa bola para além de lado. É lateral para a equipe do Barbalha fazer a cobrança. Vamos chegando a 10 minutos do primeiro tempo do jogo. Quase 11 já, né? Reloginho marcando 10h50. Cobrança feita, entrada da grande área. Entra a marcação, sai o goleirão Léo. É a primeira vez do jogo ali. Despacha a bola pra frente. Marcação antecipa, coloca pra além de lado. É bola pra equipe do Calcaia fazer a cobrança. Matheus Maranguape na bola, já jogou pra frente. Matando o peito, coloca no chão, vai na categoria do garoto. Pegou aqui na ponta, a bola forte. É direto pra linha de lado. Buscava aqui pela ponta o Zazá. Marcação só protegeu e ganhou o lateral. Seu like é importante. Sua pergunta no chat é fundamental e a sua inscrição vale ouro. Inscreva-se no nosso canal. Aí o Léo mete o pé na bola, despacha por ali. Vem buscar o jogo a equipe do Barbalha agora. Tem a posta bola com o Anderson. Atrasa no campo defensivo, recomeça. Isso aí é o Dudu Caririaçu, por dentro. Vem buscar o jogo, abre para Eduardo. Mata no peito, coloca no chão, garoto. Limpou da ponta para meia, vai Eduardo na individual. Tentou a enfiada de bola. Bom lance! Essa bola aí foi o Lael e não o Romário, como eu tinha dito na narração. Camisa 8, o Romário também se lamenta. Boa chance teve o Barbalho agora, hein, Mari? Ah, foi uma grande chance, né? A torcida vibrou muito aqui, mas ele estava meio que mal posicionado, acabou batendo com a perna meio torta, a bola saiu, passou bem longe. Quem conseguiu acompanhar o replay foi ele mesmo, né? Camisa 8, Lael, acabou se adiantando ali um pouquinho e não conseguiu fazer uma boa finalização, mas é um ponto positivo para a equipe do Barbalha, que tem pressionado bastante a equipe do Calcaia. Conseguiu manter o jogo do meio de campo para frente e trouxe um ritmo de jogo que favorece a equipe do Barbalha. Volta para o domínio da bola por ali. A equipe do Barbalha com falta agora, pegaram ali o Romário, bola no círculo central. Veio paralisado agora, o Everton vai entregar a bola ali, tá caído ali o Dudu Cariri assume, ele dizendo que tá pra cobrança da falta. Já bota a bola com o Miguel. Eduardo. Por dentro novamente, é o Dudu, abriu bola pra Romário aqui na ponta direita. Leva pra linha de fundo. Vem cruzamento, jogou na grande área. Tem bola do outro lado, tenta limpar o Anderson, bate pro gol e bate pra fora. Bate pra fora. A gente vai rever o lance. Boa, a bola pegou ali o Anderson. E a bola passa à esquerda. Barbalha cresce no jogo. 14 minutos, primeiro tempo. Pra você que chega agora 0-0. Em Barbalha, no Inaldão. Reta final do primeiro tempo lá pela Série B Cearense. Pacatuba e Guarassol, ainda 0-0. E 5 minutos de bola rolando no PV. A Ferroviária e Maracanã também 0-0. Tá jogando ali o Barbalha. Miguel. Despacha a bola pra frente. Tem um desvio no meio do caminho. Foi empurrado o jogador do Barbalha. Pelo Matheus Maranguape, falta dele. Muito obrigado pelo seu carinho, muito obrigado pela sua parceria. É a FCF TV, transmitindo tudo pra você do Campeonato Cearense. Muito obrigado pelo seu carinho mesmo, valeu. Deixa seu like aí, ó. Bateu mal pra frente, equipe do Barbalha manda novamente o Calcaia pro campo de ataque. Foi empurrado ali. O Goiaba, falta nele. E vai sair jogando.
Para você que ligou agora, chegou e tá vendo o jogo com 15 minutos ainda do primeiro tempo, agora é 3h30, a gente teve um pequeno atraso. Cerca de 20 minutos, 25 minutos pro início do jogo. E aí vem chegando, olha o chute! Goiaba tentou, bola foi por cima, forte demais. Tiro de meta. Por conta desse atraso, o jogo tá com 15 minutinhos e meio desse primeiro tempo. Outro jogo lá da rodada, né, do Campeonato Série A, Campeonato Cearense 1xBet. Lá no PV 0x0 também, mas lá com 6 minutos agora. E o placar de 0x0 para Ferroviária e Maracanã. A bola vai voltar pelo meio, a disputa de bola para a equipe do Barbalho e também do Calcaia, tentando pelo alto. Essa bola cai agora. Calcaia tenta retomar, pinta o chutaço para o campo de ataque. Ele que se livrou da bola por ali, mas vai que vira um lançamento, né? Mete o pé na bola, o Miguel coloca essa bola para a linha de lado. FCF TV Futebol Cearense, assunto nosso amanhã, 3h30, quadrangular do rebaixamento. Guarani de Juazeiro e Pacajus, aqui na tela da FCF TV. Cobra do lateral. A bola vai voltar mais uma vez por dentro ali. Tenta a disputa, a equipe do Calcaia. Wilker tenta abrir pela ponta. O Leilão participa da jogada também. Wilker de novo. Tentou ligar, abriu na ponta. Pinta o chute cruzado. A bola vai para fora. O Everton estava pedindo fora da grande área. Ele tinha espaço para entrar, para invadir. E você vai rever. A bola tocada de lado. Pinta o chute pro gol. O Everton ali se lamentando. Mais uma chance boa no jogo. E agora do Calcaia, Mari de Oliveira. É sim, as duas equipes estão bem dentro de campo, correndo. O jogo tem velocidade. Às vezes ficou um pouco trucado por conta das faltas. Mas as duas equipes estão buscando muito. Indo para cima. Mais uma falta agora, dois jogadores no chão. Mas é isso, um jogo movimentado. Um jogo like-a, pelo menos nesse primeiro momento. É, com muita velocidade. Estão explorando bem o campo. A gente vê que fica um tempo trabalhando ali no ataque da equipe do Barbalha e depois a equipe do Calcaia vem num contra-ataque, como foi que a gente viu agora, né? Duas bolas ali chutadas ao gol, finalizadas. Não teve o gol de fato, mas a equipe do Calcaia conseguiu dar uma boa recuperada depois de uma pressão da equipe do Barbalha. Esse é Mário de Oliveira. Tô com o Mário de Oliveira nos comentários, as reportagens do campo de jogo, meu querido Ricardo Silva. Toda a nossa equipe técnica comandada hoje, capitaneada pela Patrícia Castro. Direto do Inaldão. E tome sol, rapaz. Tome um calorzinho aí. Eu vou atualizar aqui a temperatura. Só pra ver aqui. 33 graus ainda a temperatura. Mas a sensação é pra mais. E aí tenta jogar lá pela ponta. Bola forte demais. Apertava a equipe do Barbalha por ali. A bola não chega no Paulo Henrique. É lateral pra equipe do Calcaia. Com o Ceará já na cobrança. Wilke. Recebe na perna direita. Faz um passo um pouco mais à frente buscando o Everton. Experientíssimo o Everton. Acaba deixando a bola escapar, coloca essa bola pra fora. É lateral. Mais uma vez pro Barbalha no jogo. O jogo dá uma equilibrada nesse momento. Barbalha tentando lá pela ponta esquerda. Levantamento pra área. Chega cortando a faixa do jeito que dá a marcação. Tirou por ali. Equipe pro Calcaia. O Matheus volta pra tentar pegar essa bola. Bate nas costas dele. E se perde em linha de lado. Vamos para a cobrança lateral aqui para a equipe do Barbalha na bola. O Eduardo tomou distância, jogou para a grande área, subiu a marcação, tentou, pegou. Aí a bola vai voltar. Busca o jogo ali atrás, a equipe do Calcaia tenta se livrar dessa bola. O Goiaba recebe, mas já teve a falta ali. Vai pintar cartão, hein? Camisa vai pintar 6, cartão. Camisa 6, Dudu Caririaçu. Valeu, meu querido Ricardo. Toma o segundo cartão do jogo, o segundo pro Barbalha. Pegou forte por ali o Brian, que tava no chão. E aí, toma esse cartão amarelo, a gente já confirmou, já tá na tela. Falta ali atrás. É o segundo cartão do jogo, o segundo cartão pro Barbalha, repito. Apenas 20 minutos de bola rolando. Alessandro, o técnico da equipe do Barbalha também levou o cartão amarelo. Então tá todo mundo.
É, rapaz, são três então pro Barbalho, ou seja, começa tenso esse jogo em relação a cartões amarelos pro Barbalho. Daqui a pouco o Mari comenta que o Calcaia se manda lá pela ponta. Antônio Lucas, o zagueirão se aventura, já deixou de lado, já pinta o passe mais longo buscando a linha de fundo. Ela sai pela última linha, passa por todo mundo, é tiro de meta. Então três cartões, né, Mari? A gente tem o técnico Márcio Alan, a gente tem o Dudu Caririaçu e o Lineker. Jogador, tem o treinador, um jogador de defesa e, né, o lateral esquerdo e também o Lineker, centroavante, ou seja, é um negócio que para o início, para 20 minutos é muita coisa, né? Ah, com certeza, é muita coisa, principalmente porque essa é a primeira rodada desse quadrangular, ainda tem muita coisa para acontecer, é bom ficar pensando no futuro também, é importante a vitória de hoje, mas terão outros jogos e são jogadores importantes para a equipe e não é bom amarelar não, viu? Logo no comecinho já três cartões é algo para ficar de olho. 21 minutinhos aqui, lá pela Série B Cearense, lá no Almir Dutra em Maracanaú. Pacatuba e Guarajol, Guarani de Sobral, 0-0 intervalo de jogo. Aqui se manda o Barbalha. Romário tentou para Eduardo na ponta. Eduardo passou a linha de fundo, tá na grande área. Devolução, pintou um chute cruzado. Passa muito perto o Barbalha de fazer o primeiro. Jogadaça do Eduardo, você vai rever. A batida para trás, o Romário pegou, a bola desvia, ainda pega na trave e vai para fora. É, meus amigos, quase o primeiro do Barbalha. A bola vai voltar por dentro ali, pega o Lael. Já fez o passe de lado, já perdeu jogado, o Calcaia vem, que bola na frente, Zaza levou, Zaza tá na área, Zaza na saída do goleiro Leon, pra defesa. Jogo é bom, Mari, é lá e cá, uma chance pro Barbalho, outra pro Calcaia, a gente tá revendo aí o lance. Olha só o que fez o Zaza, hein? Uma roubada de bola incrível, né? Um contra-ataque rápido, as duas equipes estão com a velocidade muito boa dentro de campo. Chegando o Barbalho, agora atenção, fica a confusão, tá valendo tudo, tem jogador, cai do pinto, chute, pra fora! Não dá pra respirar, Mari, essa é a tônica do jogo, jogo frenético. Jogo apertado, viu? As duas equipes estão muito bem dentro de campo, lá e cá, como você bem diz. No vacilo de uma, vai acabar saindo gol, é bom ficar ligado nisso. Então, manter esse rendimento dentro de campo, manter. Agora a gente vai pra hidratação das duas equipes. É, mas é bom manter esse ritmo de jogo, esse desempenho de velocidade lá em cima, porque aí vai criando oportunidades, o jogo não fica parado, explora bem esse primeiro tempo e aí as equipes estão entregando bastante, apesar do calor, apesar da sensação térmica, apesar do atraso que a gente teve aqui, a gente está tendo um show de bola, né? Nem parece que eles estão disputando um quadrangular, como assim? Que futebol é esse que eles estão apresentando, né? Muito bom, quando o jogo fica bem explorado assim, o campo muito bem trabalhado, mas é bom o Barbalha ficar de olho, principalmente aí nessa volta com a bola, porque a equipe do Calcaia tá vindo muito no contra-ataque. É, galera, a gente tá vendo os melhores momentos porque estamos na parada para reidratação, aquela parada para tomar aquela água e, claro, aproveitar para as orientações dos treinadores, as orientações das duas equipes. Eu vou acionar mais uma vez ali o nosso querido Ricardo Silva para trazer como é que tá esse clima aí à beira do campo, né? Os bancos de reservas, os treinadores, tá todo mundo conversando agora, tomando aquela água. Segue muito quente por aí embaixo, Ricardo. Até que começou um ventozinho interessante aqui, mas o clima do jogo, sim, quente, tenso. Os técnicos aqui na sua área técnica, gritando com seus atletas, né, orientando os dois, né? Tanto o Roberto Carlos pelo lado no lado do Calcaia, como o técnico do Barbalho, Márcio Alan. O jogador que estava caído ali, o Túlio, camisa 4, zagueiro do Calcaia, já vem caminhando ali com o doutor Daniel. Parece tudo tranquilo. Coloca ali a mão na perna, mas tudo tranquilo. Você falava, Alessandro, das raposas, né? Hoje é a disputa aqui, é o confronto das raposas. A raposa metropolitana, que é o Calcaia Esporte Clube, e a raposa dos canaviais, que é o Barbalho. É, a raposa metropolitana e a raposa dos verdes dos canaviais, raposa dos canaviais, o Barbalho, é um choque de raposa hoje. É, rapaz, e olha só, deixa eu trazer aqui, aproveitar que o jogo tá parado, né, pra
parada para reidratação. Deixa eu trazer aqui o retrospecto. São 8 jogos na história de Barbalha e Caucaia. E olha só o equilíbrio. 3 vitórias para cada lado e 2 empates. É isso. A gente tem 5 jogos no total pelo Campeonato Cearense, com esses números. São 3 vitórias no geral para o Caucaia também, para o Barbalha, e 2 empates, totalizando aí 8 partidas na história. Ou seja, é um confronto de fato 50%. No último jogo, né? Na última vez que as equipes se encontraram, o Caucaia venceu por 2-0. E a gente está acompanhando aqui a volta dos atletas. E aí sim vem a segunda parte do jogo, né? Primeiro tempo ainda rolando para você. Para você que chegou agora, 4h22 da tarde, né? A gente relembra que tivemos um pequeno atraso por conta do atraso da equipe médica no estádio. Deixa eu mandar um abraço para a galera aqui. O Isaías, lá em Jucais. O Rafael, aqui com a gente. Adriana Nascimento, lá em São Luís, no Maranhão. Adriano Santos também, torcendo pelo Goiaba. Matheus Lima, valeu. Torcendo pelo Caucaia. Abraço pra toda essa galera boa ligada com a gente. Quer que eu fale seu nome aqui na transmissão? Deixa aí o comentário. E faça mais também. Deixa o like se não deixou o like ainda. E se inscreva no canal da FCF, o canal da Federação Cearense de Futebol, aqui na FCF TV. Afinal, você sabe, né? Futebol cearense é assunto nosso. A volta rola ali, quase 27 minutinhos agora, completos os 27 minutos. Lá no PV 18, 0-0 Ferroviário e Maracanã. Intervalo de jogo pela Série B do Cearense. Pacatuba e Guarassol, 0-0. Série B do Cearense é só a segunda rodada, né? Ontem a gente teve a abertura da segunda rodada para Crato e Itapipoca. Os jogos que acontecem hoje e amanhã a sequência da rodada. E a Série B cearense toda com transmissão aqui na tela da FCF TV. Então espalha pra galera. Tudo transmitido aqui no nosso canal no YouTube. Eduardo. Já tenta a triangulação. Bola na frente, o Paulo Henrique. A gente percebe que o Paulo Henrique, depois da parada pra reidratação, recebeu orientação pra ficar pela meia direita. Mas o Goiaba retoma. Vem Caucaia. Goiaba, linha de fundo. Cruzamento. Com desvio. Ganha o escanteio. O pessoal do Barbalha reclama que a bola tinha saído antes do cruzamento. Mas o árbitro deu o escanteio. Escanteio para a equipe do Caucaia fazer a cobrança. Vamos chegando a 28 minutos. É o primeiro tempo para você. Everton na bola. No detalhe. Levantou o braço direito. Já pede a movimentação. Aqui também o Roberto Carlos, treinador da equipe do Caucaia. Você vê no detalhe aí. Vem a cobrança. Everton, levantamento. Passa, tira a marcação. Vai sobrar ainda. Falta de ataque. Levantou a sola ali. O jogador da equipe do Caucaia. O Brian. E aí a falta de ataque. E foi advertido com o cartão. Brian, 21 do Caucaia. Por esse lance que você viu aí, ficou sentindo o atleta do Barbalha, o Brian, camisa 21. Toma o cartão amarelo. E o primeiro do Caucaia no jogo. Já são 4 cartões até aqui. O Brian tomou pro Caucaia. No Barbalha, o técnico Márcio Alam, Dudu Caririaçu e o Lineker. A gente confirma o cartão do Brian na tela pra você. O Israel pediu um abraço pra família do Erandi. Lá em Caucaia. Quanto? A Antônia Silva, torcendo pelo Barbalha, é a mãe do Dalvan. Dalvan tá no banco hoje, viu, dona Antônia? Camisa 23. Vamos ver se ele entra aí ao decorrer da partida. E isso que é legal da transmissão. Além dos torcedores que estão aí acompanhando, torcendo, tem os familiares, os parentes, os amigos de infância, ao longo da vida inteira, que chegam aqui para acompanhar com a gente. Não só torcer pela vitória do clube, mas torcer pelo atleta, pelo desempenho dele. Faça um gol, se for jogador de defesa, que faça uma bela intervenção, uma defesa bonita. Isso que é bacana. E o meu muito obrigado a todo mundo que está acompanhando nessa tarde de sábado. Movimentada no futebol cearense. Repito, hein? Que mundial de clubes, que nada. O Manjadinho é muito melhor, né?
30 minutos. Primeiro tempo do jogo. A bola dominada lá pela ponta direita ali para a equipe do Calcaia. Vai tentar se mandar mais uma vez. Domina o camisa 21, que é o Brian. Já colocou para frente, já mandou para o campo de ataque. Pintava a enfiada de bola, né? Marcação antecipa. Tenta sair de novo o Barbalha lá pela ponta. Um pouco mais à frente. Até chegar Raposo, olha aí. Vem o Barbalha, passou bem. Passou para o setor de ataque, tá na grande área. Jogava no corredor, desarme na hora certa. Veio para a equipe do Calcaia para tirar essa bola. Vai a disputa aqui, acaba saindo em lateral. É pro Barbalha fazer a cobrança. Anderson tá nela. Já voltou ali, buscou o jogo por dentro, equipe do Calcaia. O Leilon tentou lá pela ponta, abriu lá na frente, campo de ataque. Tem vantagem no lance, a bola pro Calcaia, segue o jogo, Goiaba recebe por dentro, já abriu aqui na ponta, Matheus, falta nele! O Eduardo chegou em cima do Matheus, fez falta e toma cartão amarelo. Eduardo, camisa 2. Só para confirmar, né, foi o capitão da equipe do Barbalha que tomou esse cartão, né, meu querido Ricardo Silva? Isso, Eduardo, camisa 2, advertido com cartão amarelo e assim vai complicando o time todo, né? Já temos 4 amarelados do Barbalha. Eu conto os 4 com o treinador, porque se tomar o segundo amarelo aí, vai expulso também, é igual o jogador. A gente é o segundo jogo dele, né? Após o retorno. Vamos para a cobrança da falta e o Everton está concentradíssimo. 5 homens na barreira para a equipe do Barbalha. Momento de atenção, momento de tensão no Inaldão. Everton está na bola. Atenção do goleiro Leon. Everton bateu pro gol. Mandou para fora. FCF TV Futebol Cearense, assunto nosso. Amanhã, Guarani de Juazeiro e Pacajus, 3:30. A bola rola. O Inaldão também. Estaremos juntos aqui na tela da FCF TV. Eu falei que tem torcida pros jogadores, né? Tem torcida para arbitragem também. O Lindomar tá com a gente aqui, Lindomar Nascimento, na torcida pelos companheiros da arbitragem. Falta! E tem a galera que dá aquela pressão também, né? Calma. Teve toque de cabeça ali, agora chamou atendimento médico. O Leilon, melhor dizendo, tá caído ali. Camisa 16, atleta do Barbalha também. Teve um choque de cabeça. Vamos lá, equipe médica. Era pra isso que não podia começar o jogo sem os médicos. Entra o atendimento médico agora. De cada equipe por ali, os atletas se levantam. 33 minutos de bola rolando no primeiro tempo. Mari de Oliveira, te chamo mais uma vez, te aciono novamente pra gente comentar sobre esse jogo. Pegado até aqui, né? Pegado e um pouco conturbado também, tanto pelo número de cartões, como bem lembrou o Ricardo, né, vai complicando a equipe toda. Já são 4 cartões para a equipe do Barbalha e isso deixa alguns jogadores pendurados, né? E a equipe do Calcaia também acaba ali, né, deixando o jogo um pouco mais agitado. A gente sabe que é um jogo muito importante, mas as duas equipes precisam manter a cabeça fria, porque se alguém acabar se machucando mais sério, ele vai precisar ser substituído, quebra todo o padrão dos técnicos. Então é um jogo que está interessante, caiu um pouquinho de rendimento agora, mas acho que muito por conta dessas faltas, desses cartões, que acabam deixando o jogo mais truncado. Leilon passou, saiu a tabela, buscava o Everton, marcação antecipa, tira, corta bem para a equipe do Barbalha, tenta se livrar ali, a bola volta pela ponta, já jogou o Brian, cruzamento, primeiro pau, marcação antecipa, o Goiaba pega a sobra, rebote é do Goiaba, jogada de linha de fundo, olha o Goiaba na individual, bateu, opa! Pegou no braço, é pênalti! A gente vai rever agora, pênalti pro Calcaia, jogada da individual do Goiaba, marca o pênalti ali, o toque no Manuel Neto. Ele até olhou ali, esperou um segundinho para marcar esse pênalti, mas estava em cima do lance aí, Mari.
tava em cima, né? E você que acompanhou o replay, deu para ver claramente, acabou batendo no braço, a gente acompanha aqui de pertinho com as imagens da FCF TV, e era tudo que a equipe do Caucaia queria, né? Uma oportunidade agora de uma bola parada como essa, um pênalti, é escolher o cara certo para bater e ir pro abraço. E é o Everton. Já toma a distância ali, já se ajeita, é pênalti pro Caucaia. 35 de bola rolando. Ele tá muito distante da bola. O Leon também é um baita goleiro. É pênalti pra equipe do Caucaia, pênalti pra Raposa Metropolitana. O Arthur orientou ali o goleirão, orienta todo mundo pra não invadir. Vem a autorização. É o Everton contra o Leon. Everton correu pra bola, bateu! Tem festa! Gol do Caucaia! Everton, camisa 10! Na cobrança do pênalti, ele bate bem no canto, ela dá na bochecha da rede, a gente vai rever. Perna esquerda, bola no cantinho, não deu pro Leon, deu pra festa da torcida do Caucaia em todo o Brasil. Ligada na tela da FCF TV, Everton é o dono da festa, coloca lá dentro, um pro Caucaia, 0 pro Barbalha Mari. A equipe do Barbalha precisa se recompor ali, não deixar esse pênalti abater, continuar o ritmo de jogo que mantinha, que consegue sim, tem plenas chances de conseguir um empate com a equipe do Caucaia. Esse ainda é o primeiro tempo, né? Como o jogo atrasou, então vai terminar um pouquinho mais tarde. Acredito que a gente vai ter aí uns 5 minutinhos de acréscimo, então tem mais ou menos aí uns 14, 15 minutos para a equipe do Barbalha correr atrás. E vem de novo o Caucaia, já joga para a entrada da área, quer mais. Já não valia nada, afastou o Jordan, mas estava marcado um impedimento do ataque da Raposa da região metropolitana. 1 a 0. O Caucaia sai na frente com o Everton aos 36 minutos. Vai largando na frente na classificação a equipe do Caucaia. Claro que tem muito campeonato pela frente. Todo mundo se enfrenta nesse quadrangular, são 4 equipes. Barbalha, Caucaia, Guarani e Pacajus. E dessas 4, 2 ficam e 2 voltam, vão para a Série B. E vem o cruzamento, afasta a marcação, tira. Já na grande área, batida para o meio, forte. Chegou para afastar ali a marcação com o Wilker. Vamos para o escanteio, é bola para a equipe do Caucaia. Cobrado curtinho, o Eduardo levanta, bola para o meio. Tá pintando o empate, salvou o goleirão, Léo. Não pode vacilar, você viu aí. É jogo para manter a tensão até o final. Saiu bem o Léo para fazer a defesa. A bola explodiu ainda no defensor ali. Ele conseguiu pegar essa bola em definitivo. 38. Abraço para essa galera boa do chat. Tamo junto. Hashtag tamo junto na FCF TV. A casa do futebol cearense. Futebol cearense, assunto nosso. Amanhã tem mais. Estaremos juntos para você. Para Guaraju contra Pacajus. Quadrangular do rebaixamento. 3:30 a bola rola, um pouquinho antes, 10 minutinhos antes. Transmissão da FCF TV ao vivo pra você. Estarei amanhã com o Matheus Landim e Mário de Oliveira mais uma vez comigo. Amanhã aqui, 3:30. Ali o Barbalha tenta escapar, bola pela ponta, falta, falta. Falta pro Barbalha, pegaram ali o Lael. O árbitro chega ali pra pedir o atendimento médico. Estamos chegando a 39 minutos, teve cartão amarelo. Pra quem, Ricardo? Leilon, camisa 16 do Caucaia. Segundo do Caucaia, o cartão amarelo do jogo. Daqui a pouco o nosso intervalo. Daqui a pouco os melhores momentos. Daqui a pouco a gente vê também os melhores momentos do jogo de ontem pela Série B, que aconteceu no Inaldão. Crato e Itapipoca. Já já. E a gente confirma o cartão na tela. Leilon, 16 do Caucaia. Autorização tá feita, joga essa bola pra grande área, tenta o Barbalha chegar, o Caucaia se livra da bola por ali, parcialmente, a bola aqui, quem engana a marcação, engana todo mundo e volta. Anderson tenta enfiar a bola, ela desvia ali no Brian, é o lateral. Yuli Gomes com a gente, a Luciana Gonçalves, abraço aqui no chat. O Bosco tá em São Paulo, olha o cruzamento pra grande área.
A marcação tira, a bola vai sobrar, tenta o Barbalha, Lael, escurou. Opa, toque no braço. O Luizão tá dando bola pro Barbalha, falta perigosa por ali. E aí tem toda a reclamação. Mas se houve o toque no braço lá no lance do pênalti, agora é pra uma falta perigosa, hein, Mari? Com certeza, né? O torcedor até grita, olha o gol aí. É uma oportunidade de bola parada que o Barbalha precisa explorar com muito cuidado, porque pode trazer o empate já no finalzinho desse primeiro tempo e levar a decisão para o segundo tempo, mais descansados, revigorados. Alessandro. É o Eduardo que ajeita carinhosamente por ali. Tem também o Paulo Henrique na perna esquerda, mais dois homens chegando. Tá todo mundo por ali, a barreira vai se formando, atenção do goleiro Léo. Vamos ver quem vai. Tem um jogador agachado ali, é o Everton, né? O todo gol tá deitado ali. Tem o Lael, tem o Eduardo, tem o Paulo Henrique. O Paulo Henrique saiu, é Lael ou Eduardo? Mais atrás ali, o Romário também. Vai pra bola, tem o Paulo Henrique e o Eduardo. Ficaram só esses dois. Everton tá deitado, a barreira formada. Atenção do Léo, atenção. Foi pra cobrança na barreira, bateu o Paulo Henrique. Aí tem sobra. O rebote ainda da equipe do Barbalha. Paulo Henrique acionado de novo. Ficou no chão. O jogo segue. Zaza. Bate pra trás pra Everton. Tenta ligar pro campo de ataque, o Zaza já liga. Goiaba. Falta no Goiaba. 42 minutinhos, 1-0 Calcaia, o gol foi do Everton. Aos 36 minutos. Vamos chegando a 42, daqui a pouco o nosso intervalo. Já já a sua participação no nosso chat, vai comentando aí, vai interagindo. Já tem segundo tempo acontecendo para Pacatuba e Guarani de Sobral, Série B do Cearense, a segunda rodada. E lá no PV, Alessandro, como é que tá? 0-0, Ferroviário e Maracanã, 33 do primeiro tempo. Aqui reta final. Um pro Calcaia, 0 pro Barbalha. O gol feito aos 36 pelo Everton de pênalti. Daqui a pouco no intervalo você vai rever o gol e os outros lances de perigo dessa primeira etapa. Nosso intervalo aqui na tela da FCF TV. Vem Calcaia. A tentativa lá pela ponta direita, não conseguiu chegar, a marcação antecipou. O Barbalha vai tentar sair agora. Paulo Henrique pega por dentro, vai puxando o time pro campo de ataque. Aqui aberto na direita tem o Eduardo, ele preferiu por dentro, faz o lançamento lá na esquerda, coloca pra correr por ali. Vem tentando a equipe do Barbalha, adianta demais, entra a marcação, corta, tira o Ceará. A bola volta pro Barbalha. Por dentro do Dudu Caririaçu, já deixou por ali. Tentativa é pelo meio, ronda a grande área, tenta o Paulo Henrique, não consegue pegar o Everton. Retoma, tocou, saiu o toque. A tabela, 1-2, a bola volta. Aí lançou, deixou na frente. Pede o desvio do Anderson, não teve, é lateral. 43 minutos. Amanhã tem jogo do Icasa, tá dizendo aqui o Bosco. Icasa e Tiradentes, amanhã 5 da tarde, com transmissão da FCF TV. Daqui a pouco no intervalo eu vou passar todos os jogos, fica tranquilo. Creio cardápio. Que 5 minutos. Vamos ver então. Já já a plaquinha sobe. 44 minutos. Já já tem o acréscimo. 5 minutinhos aí. Acha justo esse tempo? Poderia ser mais, ser menos? Deixa eu só ver o Léo aí recuando essa bola. Atrasou o Eduardo, pressionou. Pegou ali o Léo. Justo esse tempo aí de acréscimo, Mário de Oliveira? Achei bem justo. Já tinha até falado que provavelmente seria esse tempo mesmo. Muitos cartões, a gente teve muitas paradas, né? Bola forte demais, acaba se perdendo ali, tem o jogo paralisado agora. Só a reposição de bola pro goleiro Leon. Manda pra frente, o Barbalho, o Eduardo tá impedido. O Anderson Rodrigues assinala o impedimento, confirma o Adriano Barros. O jogo paralisado mais uma vez. Confirmando, 5 minutos. Obrigado, Ricardo Silva. Sempre em cima do lance. O
Tem jogo até 50. Você vem com a gente nestes minutos finais do primeiro tempo. Ali a bola vai ser cobrada para a equipe do Calcaia. O Ceará chega por ali. É o camisa 20. Ganha um espacinho para frente ali. Já joga essa bola na lateral direita. Falta. Marcação de falta ali na ponta. Falta para a equipe do Calcaia fazer a cobrança. Jogos acontecendo, Série A, Série B, quartas de final, quadrangular do rebaixamento, a segunda rodada da Série B cearense. Daqui a pouco vou passar todo o cardápio de jogos deste final de semana. Tem jogo hoje, tem jogo amanhã. E vários desses jogos aqui na tela da FCF TV. A grande parte, diga-se de passagem, né? Vamos chegando na casa de 46:20 deste primeiro tempo. Tá terminando. O Calcaia tenta investida. Aí o Goiaba sai dos dois marcadores, levou pra dentro, foi pra cima da marcação. Goiaba levou pra linha de fundo. Matheus Maranguapa aqui atrás. Inteligentemente, o Goiaba descola a bola pra equipe do Calcaia por ali. Jogou em cima do marcador pra ganhar essa cobrança. Lateral, já cobrado. Matheus Maranguape, vou te contar, hein? Não conseguiu domínio na volta do próprio lateral que ele bateu. Lateral de graça pro Barbalha, já feita a cobrança. Voltou por dentro, tentou buscar por ali. Marcação antecipa, a bola cai novamente. Goiaba deixou no Everton, que jogou pra grande área. Não tem ninguém por ali. Leon, lá no alto, vai pra fazer a defesa. Vamos chegando a 47,5. Primeiro tempo do jogo para você, terminando reta final da primeira etapa. Barbalha tenta investida, antecipou marcação, tirou bem o Leilon. Abriu pela ponta, Ceará já pega por dentro. Já vai passando ainda o camisa 20, tentou ligar pro Goiaba, marcação, mete o pé na bola. Quer saber de conversa não, manda pra lateral. Cobrado rapidamente por dentro, deixou pro ali. O Barbalha e o Lael. Vai dizer desse aí, é o Dudu, né? Abriu lá pela ponta. Já não valia nada, né? Impedimento marcado. Mais um no ataque da equipe do Barbalha. Calcaia vence por 1-0. O gol foi do Everton. Gol de pênalti aos 36 minutos de bola rolando. Daqui a pouco no intervalo, repito, você vai ver esse gol e os melhores momentos do jogo. Um pouco mais longa, mete o pé na bola para ali o Miguel. O Barbalha tenta sair para o campo de ataque. O Eduardo se esforça aqui na ponta, joga para o meio. Calcaia tenta retomar pelo alto, subiu, tocou, voltou ainda. Falta ali. Falta no Paulo Henrique. Setor intermediário. Pode pintar a cobrança perigosa. O Eduardo já pega essa bola, já ajeita. O próprio Paulo Henrique também uma opção para bater, né? O Everton vai conversando com a arbitragem por ali, conversa com o Adriano Barros, que determina agora a posição onde a bola tem que estar para a cobrança e onde a barreira tem que estar para tentar evitar. Eduardo jogou para a grande área, buscando a cabeça de alguém. Veio o toque, Leo! Para fazer a defesa, o goleiro do Calcaia. Levantamento na segunda trave. Olha o que foi que o Eduardo fez aí, ó. Subiu para o cabeceio. O zagueirão, camisa 4, Jordan. E o Leo manda para fora, manda para escanteio. Deu um toque de cabeça para fora, agora já não valia mais nada por ali, ó. Posição irregular sendo pega. Nessa cobrança do escanteio. Ótimo lance nessa reta final. O Jordan subiu pra cabeça. Subiu, não foi nem no terceiro andar, não. Foi no quinto. Altão, já por natureza, foi lá em cima. Cabeceou. E o goleiro mandou pra escanteio. 50 minutos, fim de papo. Um pra equipe do Calcaia. Everton, camisa 10, 0 pro Barbalha. Intervalo de jogo começando aqui na tela da FCF TV.
Daqui a pouquinho a análise da Mário de Oliveira, os comentários, o que ela achou desse primeiro tempo, projeção para o segundo tempo também. Antes a gente vai ter as entrevistas, os atletas saindo, conversando, a percepção dos atletas, os personagens do jogo, dessa primeira etapa que foi embora de 1 para a equipe do Calcaia, 0 para a equipe do Barbalha. Meu querido Alessandro. Ricardo Silva. Fala, Ricardo. O Everton conversa com a gente, autor do gol do Calcaia, o único gol da partida até o momento. Gol importante para o Calcaia já sair na frente e se organizar para o segundo tempo, né, Everton? Com certeza. É sempre bom sair na frente, mas sabemos que o jogo é difícil. Tivemos aí um momento de desconcentração. Infelizmente, quase tomamos o gol no finalzinho. Mas agora é ver o que o professor Roberto tem que falar para a gente acertar isso aí. No segundo tempo, se não der para ampliar. 1-0 é... 1-0 já vale os 3 pontos, que é o de suma importância que nós vamos fazer aqui. Ok, obrigado. Com você, Alessandro. Valeu, Ricardo. A gente ouviu a palavra do Everton conversando com o nosso querido Ricardo Silva. Palavra do time que sai vencendo, né? Autor do gol de pênalti, que a gente vai ver daqui a pouquinho. Galera do Barbalha já passou para os vestiários ou tem alguém para falar com a gente aí, meu querido Ricardo? Já ele traz a informação. Vamos aguardar alguns momentos aqui, portanto. Deixa eu só dar um confere aqui. Série B do Cearense. 16 minutos do segundo tempo, 0-0 para Catuba e Guarani de Sobral. Lá no PV, finalzinho do primeiro tempo. 42 minutos, 0-0 Ferroviário e Maracanã. Alessandro. Ricardo. Agora com o Romário, da equipe do Barbalho. Ô, Romário, você chegou ali por pouco, não fez aí o gol, não saiu o gol do empate, não saiu com esse 1-1 aqui nesse primeiro tempo. O que faltou e o que é que é preciso fazer para esse segundo tempo? Verdade, né? Eu tive uma chance de gol ali e acabei finalizando em cima do goleiro, mas a gente criou várias chances, não conseguimos marcar, mas agora vamos esperar aí o que o professor vai falar aí, corrigir os erros e tentar reverter esse placar no segundo tempo. Ok, obrigado. Com você, Alessandro. Valeu, Ricardo Silva. Agora acionou o Mário de Oliveira para trazer um detalhe do que foi esse primeiro tempo. Um destaque dessa primeira etapa, 1-0 para a equipe do Calcaia, Mari. E que primeiro tempo, né, Alessandro? Um primeiro tempo que teve de tudo um pouquinho, principalmente cartão. O juiz da partida não teve pena de ninguém, ele não teve pena de jogar o cartão, mostrou que está marcando cada lance, então é bom ficar atento, principalmente a equipe do Barbalha, tem 4 cartões amarelos, e inclusive tem alguém muito importante que está amarelado, né? O Eduardo, camisa 2. Não foi só nesse último lance que ele se destacou ao longo do primeiro tempo, deu bolas importantes, criou oportunidades, finalizou bolas importantes também, apesar de não ter sido feliz, não ter conseguido o gol, mas é um jogador, uma peça importantíssima para a equipe do Barbalha, se a equipe quiser ir atrás desse empate e uma virada. Um empate é melhor do que perder, né? Porque pelo menos pontua, mas uma virada garantiu os 3 pontos logo nessa primeira rodada. É um jogador importante que agora está pendurado por conta de um cartão, não só ele, mas também o Dudu Caririaçu, o Lineker e o próprio técnico da equipe do Barbalha. Então é bom ficar de olho, acalmar um pouquinho os ânimos. Eu sei que é um jogo importantíssimo, tá todo mundo com muita vontade, mas é bom dar uma segurada. A equipe do Calcaia também acabou levando 2 cartões, Leilon e Brian, camisa 16, camisa 21, com cartões aí. O Everton, que conseguiu aos 36 minutos do primeiro tempo, com a bola que acabou tocando no braço do jogador, conseguiu aí aos 36 minutos fazer o pênalti e trazer um resultado diferente nesse primeiro tempo para a equipe do Calcaia, que termina agora, né, com a vitória, pelo menos nesse primeiro tempo. A equipe do Barbalha vai atrás desse empate no segundo tempo, provavelmente venha com alguma alteração justamente por conta dos cartões. Não sei se é um momento para deixar as coisas tão soltas. É bom pensar um pouquinho e resguardar alguns jogadores, já que vem outros jogos difíceis por aí. A equipe do Calcaia é uma equipe em si difícil, apesar do Barbalha ter o mando de campo. Então foi um jogo que teve de tudo um pouco, foi um jogo que a gente viu que foi explorado muito bem o campo, com velocidade, as duas equipes atacando, o Calcaia principalmente no contra-ataque. A equipe do Barbalha já conseguiu
se entendeu mais depois dos 15 minutos ali do primeiro tempo e conseguiu ir trabalhando jogadas, conseguiu ir construindo as jogadas desde lá de trás e pressionar um pouquinho mais a equipe do Caucaia, manteve a equipe um pouco mais retida. O Barbalha só acabou realmente não pontuando porque agora a gente faz uma ressalva para a defesa da equipe do Caucaia, não só para o goleiro, mas a linha da defesa do Caucaia se fechando ali, excelente, um trabalho muito bem feito, inclusive tiraram uma bola que o próprio Eduardo chutou e era uma bola incrível, era para ter saído o gol, mas o zagueiro conseguiu tirar a bola. Então, esses dois pontos, uma equipe está atacando muito, que é a equipe do Barbalha, e a outra está se defendendo como pode. Inclusive o Léo fez uma defesa incrível, a estatura dele, né, traz, favorece isso, e é importante que o goleiro tenha uma estatura um pouco mais alta justamente para esses momentos. Tirou uma bola que, se tivesse entrado, o jogo teria tido um outro rumo. Então a gente vai criando expectativas para o segundo tempo, mas com água na boca, com os olhos cheios de brilho do que a gente viu até então. É isso, Mari. 1-0 pro Caucaia. A gente volta a falar daqui a pouco de Barbalha 0, Caucaia 1. Lembrando que ontem aconteceu a Série B, né? A gente tem os melhores momentos para Crato e Itapipoca. Foi 0-0 o jogo, mas tem alguns lances interessantes. A gente acompanha na narração de Cleivson Costa. Pro Nino. Bola na área. Atenção, fez o giro, perna esquerda, bateu pro gol e a bola passa à esquerda do gol. Quem tocar prefere atrás, a bola vai caindo, vai ficando ali para o Rafinha. Bate e rebate, a bola ainda sobra, vem para ele, o chute pro gol do Clodô. Isolou e a bola. Não há nenhuma confusão com o pessoal que está acompanhando aqui a transmissão. O Washington cruzou lá no segundo poste, cabeceou para dentro do gol e a bola passa na linha e não... E nos ares do estádio Inaldão, segue Itapipoca, boa jogada, abriu pra chegar Rafinha, bateu pro gol, defendeu o goleiro de dois tempos, que defesa do Crato. Vem lá, perna direita na bola, partiu Usina. Usina muito. E vem o time do Crato pra marcar o gol nesse finalzinho do primeiro tempo. Olha o Lê, bateu com desvio pro gol e a bola passa à esquerda do goleiro Theo. O primeiro jogo na competição. Leomi autoriza o árbitro. Lançamento feito, direto pro gol e a bola passa sobre a meta do goleiro. Toca, segura aí, torcedor do Garoto Travesso. Cruzamento feito lá no segundo poste, a defesa tira, quase ia direto pro gol. Isso. Volta a bola pro Itapipoca de novo. Aqui na esquerda, bom lançamento. Rafinha Paulista cruzou com desvio pro gol. Na finalização do Joelson. E aí segue aquele jogo de gols perdidos por cima de gols, Matheus Landim. Exatamente. Quem sabe os três pontos da competição. Olha o Lê, cruzou lá no segundo poste. Vem de cabeça, tira a defesa do Itapipoca. Bola parada. Garoto travessa na bola, vai erguer essa bola lá dentro, cruzamento feito, no primeiro pau, de cabeça para fora do gol. Pediram um toque pro alto, de cabeça, o Joelson tava na bola, fez o giro, rodopio, Bruno Barra bateu pro gol no giro, à direita do Henrique. E o tempo de acréscimo já foi embora, é o último lance do jogo, Jean Jesus, perna direita, bateu direto pro gol nos braços do goleiro Theo. Aí, os melhores momentos, 0 Crato, 0 para a equipe do Itapipoca, fim de papo lá no primeiro tempo no PV para 0 Ferroviário, 0 Maracanã também, e pela Série B o Pacatuba vai empatando com o Guarassol 0-0, também lá 21 do segundo tempo agora. Aqui estava 0-0 até o Everton aos 36 de pênalti, colocar a bola para o fundo do gol. Depois do toque no braço ali na mão do Manuel Neto. Pênalti para a equipe do Caucaia, 1-0. A gente vai ver os melhores momentos do jogo aqui. E daqui a pouco a Mari volta para projetar o que pode ser essa segunda etapa. Rodou os melhores momentos. No peito, coloca no chão, garoto. Limpou da ponta para meia, vai Eduardo na individual. Tentou a enfiada de bola. Bom lance. Neto jogou na grande área. Tem bola do outro lado, tenta limpar o Anderson, bate pro gol e bate pra fora. Bate pra fora. Tenta abrir pela ponta, o Leilão participa da jogada também. Wilker de novo, tentou ligar, abriu na ponta, pinta o chute cruzado, a bola vai pra fora. O jogo dá uma equilibrada nesse momento. Barbalha tentando lá pela ponta esquerda.
Levantamento para a área. Chega cortando a faixa do jeito que dá a marcação. Tentou para Eduardo na ponta. Eduardo passou a linha de fundo. Está na grande área. Devolução, pintou um chute cruzado. Passa muito. Calcaia vem. Que bola na frente. Zaza levou. Zaza está na área. Zaza na saída do goleiro Leon. Para a defesa. Jogo é bom. Chegando o Barbalho, agora atenção, fica a confusão, tá valendo tudo, tem jogador, cai do pinto, chute, pra fora, não dá pra respirar, Mari. Vem a cobrança, Everton, levantamento, passa, tira a marcação, vai sobrar ainda, falta de ataque, levantou, Everton tá na bola. Atenção do goleiro Leon, Everton bateu pro gol, mandou pra fora. É, antecipa, o Goiaba pega a sobra, rebote é do Goiaba, jogada de linha de fundo, olha o Goiaba na individual, bateu, opa! Pegou no braço, Everton correu pra bola, bateu, tem festa! Gol! Pra grande área, a marcação tira, a bola vai sobrar, tenta o Barbalho, Lael escurou, opa, toque no braço. Luizão tá dando bola pro Barbalho. Eduardo jogou pra grande área, buscando a cabeça de alguém. Veio o toque, Léo! Pra fazer os melhores momentos eletrizantes desse primeiro tempo. Chances pros dois lados. Daqui a pouco a Mari comenta, porque como eu prometi, vou passar o cardápio de transmissões aqui na FCF TV para você. E aliás, né, as transmissões do final de semana do futebol cearense, o Campeonato Cearense Série A, Série B, tem quartas de final, quadrangular do rebaixamento. Então hoje a gente está acompanhando aqui Barbalho e Calcaia, nossa transmissão, abrindo o quadrangular de rebaixamento. Lá pelas quartas de final, valendo vaga na semifinal do Campeonato Estadual, tem Ferroviário e Maracanã. É, já está no intervalo esse jogo, 0-0, esse jogo está na TV Cidade, no Dazon, no nosso futebol. Pela Série B do Campeonato Cearense, bola rolando para 24 do segundo tempo, Pacatuba e Guarani de Sobral 0-0. E amanhã, os jogos que a gente mostra para você, os jogos que acontecerão, as transmissões. Vamos lá, na FCF TV amanhã tem Guarani de Juazeiro contra Pacajus, é o quadrangular do rebaixamento, 3h30 da tarde, a bola rolando. A gente vai ter também Atlético e Iguatu, esse jogo no Dazon em nosso futebol amanhã. É o jogo das quartas de final da competição, o outro lado da chave lá das quartas de final. Pela Série B, a FCF TV transmite para você amanhã, 3h30, PagMenos e Horizonte. 5 horas, dois jogos, Crateús e Floresta e Icasa contra o Tiradentes. São jogos de amanhã. Passado o cardápio, ou seja, tem jogo para todo gosto. Ah, quero Série A, tem Série A. Quero Série B, tem Série B. Quero decisão, quero jogo tenso, quero jogo pegado, quero jogo estudado. Início de competição, quero mata-mata, quero pontos corridos. Você vai ter tudo aqui na tela da FCF TV também. E lembrando, jogo entre Atlético e Iguatu amanhã. Jogo exclusivo do Dazon, nosso futebol, para informar para vocês, tá certo? É isso. E o segundo tempo, Mário de Oliveira, te aciono mais uma vez agora para trazer aqui essa análise e, claro, projetar o segundo tempo. Tem alguma peça no banco de reservas que pode entrar e fazer a diferença? O que esperar dessas equipes para a segunda etapa, Mari? Né? Eles estão ali aquecendo, apenas 6 estão aquecendo, os outros 2 estão sentadinhos, então a gente acredita que não são nenhuma opção, mas os outros 6 estão aquecendo ali, um aquecimento mais tranquilo. Não acredito que a equipe do Calcaia vá fazer alterações logo no começo desse segundo tempo. No entanto, a equipe do Barbalha precisa fazer algumas alterações. Eu sei que a equipe está jogando muito, mas eu não sei se é hora de arriscar os jogadores. O Eduardo, que está pendurado, eu com certeza não tiraria, é uma peça importantíssima, mas já acho que dá para tirar o Dudu Caririaçu, dá para tirar o Linek, que são jogadores que não estão tão evidentes assim no jogo, não é que não estão jogando bem, mas não estão tão evidentes assim, e tem jogadores sim no banco que conseguem suprir, conseguem trazer jogadores mais aliviados para esse segundo tempo, até para tirar essa tensão, que são os cartões amarelos, né? Se vier um segundo, aí já era, o jogador está fora das próximas partidas, e aí
complica. A gente já vê um jogador da equipe do Barbalha se encaminhando para a posição de entrar no campo, então provavelmente já é a primeira alteração da equipe do Barbalha, ele camisa 21. Ricardo? Isso, 21, camisa 21, Felipinho Garcês. Ele vai entrar no lugar do Lael, camisa 8. Felipinho, 21, Felipe, melhor dizendo, Garcês, 21, entra, sai Lael no Barbalha. No Caucaia não há substituições. Aí a alteração, no caso, a Mário observou bem, o nosso querido Ricardo já me passou a informação. O Felipe Garcês, camisa 21, está no jogo, Lael, camisa 8, até participou de algumas jogadas no ataque, acaba aí dando lugar, dando espaço ao Felipe Garcês. Camisa 21, daqui a pouco a gente vai confirmar na tela, alteração direitinho pra você. Vamos pro segundo tempo antes, bola vai rolar, saída é pro Caucaia, Zaza tá perto ali pra dar o pontapé inicial. E o segundo tempo vai começar. E aí, vamos nessa? Adriano Barros autoriza e a bola volta a rolar. Curta muito, Barbalha, Caucaia, na tela da FCF TV. Vamos nessa, minha gente. O quadrangular de rebaixamento. São quatro equipes. Duas ficam e duas caem para a Série B. Trabalhando o jogo ali, a equipe do Caucaia. Bola na frente. Buscando o Brian. Brian passa sem falta, segundo a arbitragem. Aí ele tenta a enfiada de bola. E aí vai pintar o chute com o desvio. A bola vai embora. A gente confirma a alteração na tela para você. Primeira boa descida no segundo tempo é do Caucaia. Passou bem ali o Brian, sem falta. A galera reclama de falta, o árbitro estava próximo. Não marcou nada, mandou seguir o jogo e o jogo seguiu. E o chute veio para fora, travado ali. A bola direto para a linha de fundo, a gente vai rever o lance. Ó. Brian tocou na frente. Buscou o chute ali. O Leilon. A bola saiu. O Arthur está indo ali agora, dá o ok para a cobrança, movimentação dos atletas, é o início do segundo tempo, 1 a 0 Caucaia. Everton na bola. E tome sol. Está caindo a temperatura, né? A tarde está chegando ao final, mas vem o escanteio cobrado ali, o toque de cabeça, a bola vai para fora. Tiro de meta ali para fazer a cobrança, o Leon. Margarete Araújo. Agora Felipe Garcês acabou de entrar, viu? Tá no jogo, camisa 21 do Barbalha. Trabalha o jogo, a equipe do Caucaia. O Everton já deixa essa bola por dentro. O Wilker tentou abrir pela ponta, antecipa a marcação, corta, volta para a equipe do Barbalha agora para ficar com ela dominada. Paulo Henrique gira o corpo, tenta projetar para o campo de ataque. Eduardo, devolução o Romário. Paulo Henrique estava por dentro ali pedindo bola. O Romário que recebeu, voltou no campo de defesa. Recomeça com o Leon. Perna direita, o lançamento. Buscou na frente, tentou passar. Opa, falta. Reclama que não fez falta ali o Túlio. A arbitragem pegou falta frontal. Já pega a bola ali o Felipe Garcês. Já levanta o braço pedindo para cobrar essa falta. O Eduardo vai saindo. Acho que a gente vai ter uma alternância em cobrança de falta. O Eduardo que batia ali. O Paulo Henrique também chegou a bater faltas lá no primeiro tempo. Agora. Felipe Garcês ali está com a posse da bola. Junto dele o Romário por ali. A gente observa a movimentação dos atletas, a barreira sendo formada com quatro homens. Chega o quinto ali, saiu. Vai ficar por trás para evitar com que essa bola passe, não sei. Deixa eu ver. Vai, vamos para a falta. Felipe Romário. Vamos ver quem vai. A perna direita do Felipe Garcês, ele que pegou a bola, ele que levantou o braço pedindo para bater. Ele que posicionou. E a falta para o Barbalha.
Vai o Felipe, perna direita, golaço! Gol do Barbalha! E que golaço! Entrou agora para fazer essa pintura, para fazer essa obra de arte que você vai rever. Felipe Garcês, camisa 21. Olha só, olha só. Vem a cobrança da falta. Ele pegou, ele pediu, ele ajeitou e ele bateu para fazer um golaço. Felipe Garcês, camisa 21. Empata tudo no Inaldão. Que golaço, hein? Pode passar aqui e cobrar o meu ingresso que eu pago o ingresso. Esse gol merece. Esse gol vale. Um para o Barbalha. Um também para o Calcaia Maria de Oliveira. Agora ninguém é de ninguém, voltou tudo para onde estava, a equipe do Calcaia volta a ficar um pouco mais pressionada. Logo aos 3 minutos do segundo tempo, a equipe do Barbalha consegue o empate e lá vem. Chegando o Calcaia, agora tenta a resposta, bola para Everton na área de lado, deixadinha, voltou Leon, toque, não vale mais nada. Não dá tempo para o narrador respirar, para comentarista fazer a sua análise do gol, é frenético o início do segundo tempo, hein, Mari? Queria até falar mais, era isso que eu estava pensando, e não dá tempo, aquela coisa, agoniação. Mas é isso, o Felipe Garcês teve uma bola ali premiada, um chute incrível. Antes de entrar, a torcida já estava comemorando. Olha aí na frente, pediram um toque, juizão disse que não houve nada. Segue o jogo, Calcaia tenta sair, o jogo é tenso, meus amigos. 5 minutos só no segundo tempo, falta agora, a bola tocada para fora ali, mas dizendo a lateral para a equipe do Barbalho, vai ser falta. Não sei, tá pedindo atendimento médico ali. Jogo paralisado agora, tem atleta caído. Jogo dá uma parada, começa frenético. Gol sai aos 3, golaço do Felipe Garcês de falta. Alessandro. Ricardo. São dois atletas do Barbalha caídos. Um na área, o outro lá, do outro lado lá pela direita. E aí vamos ver como é que vai ficar essa situação. Estão sendo atendidos, assistidos lá pelo departamento médico. O árbitro está lá olhando o outro. Vamos ver o que, que vai vir depois disso aí. Acho que dá para completar o comentário enquanto o atendimento acontece, Mari. Frenético, né? Segundo tempo já começou com tudo, pegando fogo as duas equipes. A equipe do Barbalha está muito determinada desde o começo do primeiro tempo. A saída aqui com a vitória, a equipe do Calcaia também. Então, acredito que a gente vai receber esse show de qualidade aí durante esse segundo tempo, já que agora tá tudo 1-1, né? O Calcaia marcou com o Everton no primeiro tempo aos 36 no pênalti, e agora a cobrança de falta com o Felipe Garcês, que acabou de entrar, a camisa 21 entrou no lugar do Lael, camisa 8, conseguiu o empate 1-1 aos 3 minutos do segundo tempo. Tem falta. É pro Barbalha, Eduardo tá por ali, passa da bola, vai ver a cobrança agora. Na perna esquerda, pinta o levantamento, bola para a área, direto para fora. 7 segundo tempo, tudo igual. Everton abriu o placar lá no primeiro tempo de pênalti. Felipe Garcês cobrando falta, um golaço, um golaço. E antes desse gol de empate, a atitude do Felipe, né? Na hora que a falta acontece, ele pega já a bola ali mesmo, deixa comigo, levanta o braço direito, deixa comigo. Eu tinha até falado da alternância nos cobradores de falta, né? O Eduardo cobrava, o Paulo Henrique cobrava no primeiro tempo, batia na barreira, a bola ia pra fora, e agora, com 3 minutos, tudo igual. Olha o Barbalha tentando sair. Aí é o Romário, ele já liga pela ponta, a bola chega nos pés de Eduardo. Ele vai se mandando pra frente, cruzamento rasteiro, Anderson! Tentou a bola pra fora. Conta com o desvio por ali, é escanteio. O jogo começa interessantíssimo no segundo tempo. Valmir de Nascimento com a gente no chat. Rayane com a gente. Antônio. Todo mundo ligado, torcedor. As duas equipes conectadas com a gente aqui na FCF TV. Vem o Barbalha. Pinta cruzamento para a grande área. Sobre cabeça, tira, afasta a marcação. A bola volta, busca o jogo por ali. E mais um lateral para o Barbalha. Já vai caminhando o Eduardo para fazer a cobrança. Empatou o jogo no início do segundo tempo. Equipe do Cariri, equipe do Barbalha. A Raposa dos Canaviais contra a Raposa Metropolitana. É o quadrangular do rebaixamento.
E num quadrangular, né, em jogos que todas as equipes se enfrentam e pontos corridos para definir as duas equipes, o empate, a derrota é claro que é terrível, mas o empate não chega a ser tão vantajoso para ninguém. Claro, é um empate, né? Ambas as equipes acabam estacionando com um ponto na primeira rodada. E tem muito jogo pela frente. Expectativa sobe. Esse gol no início do segundo tempo, claro que aumenta a expectativa. E aí você manda de novo a equipe do Calcaia. Everton já deixa aqui na direita. A bola chega na ponta. Ceará. Pelo alto, Everton toca de cabeça. A bola na frente. Leilon tentou trabalhar. A marcação antecipa. Coloca pra fora. Pra fazer a cobrança do lateral. A equipe do Barbalho agora ganhou a cobrança do lateral na jogada errada do Calcaia. Trabalhando do outro lado ali, a equipe do Calcaia tentando. O Wilker chega por ali, já empurrou a jogada mais à frente. Matheus Maranguape na perna esquerda, pinta o levantamento. Bola para linha de fundo, bola para tiro de meta. FCF TV amanhã, 3:30. Inaldão. Tem Guarani contra Pacajus. Guarani de Juazeiro contra Pacajus. Estaremos juntos a partir das 3:20 da tarde ao vivo para você. 3:30, bola rolando aqui na FCF TV Futebol Cearense. É assunto nosso. Wilker deixa um pouco mais à frente. Volta pro domínio, pega a jogada. Recuperação feita ainda. Brigou por ali o Adriano. Consegue de lado a bola para Túlio. Vem a Raposa Metropolitana se mandando lá pela esquerda. Trabalhando agora por dentro. Buscando o jogo, equipe do Calcaia. Aqui na direita, o Leilon fica no chão, reclama de falta, ela sai em lateral, é bola para a equipe do Barbalha, já cobrada. Já cobrado o lateral, já colocou na frente. Aí o Felipe Garcês, o autor do gol de empate, o autor do golaço de falta. O jogo é disputado agora pelo meio, né? Lateral mais um aqui. Leilon na cobrança. Vai deixar para o Ceará? Chegou o Ceará, pediu a bola. Vai para a cobrança do manual, vai para a cobrança do lateral. Já vai ganhando espacinho pra frente ali, o Ceará. É mais pra trás, Ceará. Foi caminhando ali, dando de gaiato. Já cobrou lateral, saiu a tabela. Brian deixou do outro lado. Vem a equipe do Calcaia chegando, já tá na grande área. Tá pintando, atenção, segunda batida, ela vai entrar, salva em cima da linha. Defesa do Barbalha. A bola sobra, Leilão pega na direita, deu de ladrão. Cruzamento pro meio. Antecipou, chegou, tirou de novo a marcação. A gente vai rever. O Matheus Maranguape invadiu a grande área, conseguiu ganhar. Aí pintou a finalização ali, ó. Salvou em cima da linha o Jordan, hein? Zazá chegou batendo ali da ajeitada do Matheus Maranguape. Vem chegando de novo o Calcaia. Lançamento pra grande área. Tentava buscar o Goiaba. Antecipou a marcação, a bola sobra nos pés do Eduardo. Um pouco mais à frente ali pra Romário. Vai pro chão, reclama de falta. Recuperação da equipe do Calcaia. Deixadinha de lado, o passe é curto. Agora um pouco mais à frente. Já liga pra Goiaba, já vem pro campo de ataque aqui pro Calcaia. Joga na individual o Goiaba. Já fez o lançamento, que bola pro Everton. Passou, foi pra linha de fundo. Descolou o cruzamento e bateu pra fora. Tiro de meta. Amanhã, quarta de final, tem Atlético contra Iguatu. Esse jogo tem transmissão exclusiva do nosso futebol e do Dazon. Vem aí Alex, 18 no Barbalha. Daqui a pouco o camisa 18, Alex acionado pelo técnico Márcio Alan. Agora toque, choque de cabeça ali, né? A arbitragem aciona o atendimento das equipes. E parece ser um pouco mais sério ali, mais delicado. Há ali um sangramento, a gente tá vendo daqui, né? No jogador do Calcaia, parece o Ceará. Não é o Ceará, não. Não? Não é, não. Não é o Ceará, não. O Ceará tá ali, mas já está sendo observado lá. O jogador do Barbalho já está tranquilo ali. Já está sentado, a situação um pouco mais delicada do atleta do Calcaia. Pelo que a gente conseguiu observar pelas imagens, deve ter cortado ali o supercílio, né? Aparentemente. Sangra na hora, uma região muito sensível do rosto.
Atendimento médico na hora, de prontidão, o Adriano Barros já acionou ali o atendimento médico ao atleta do Caucaia, que vai ter que sair agora na maca. Entra a maca para poder retirar o jogador. E momentaneamente o Caucaia ficará com 10 atletas em campo. Vamos ver se vai ser necessária substituição, se não vai ser necessária alguma alteração nessa equipe. Vai ser. É o Brian, né? O Brian está camisa 21. Já há uma movimentação aqui no banco do Caucaia. Não sei se se tem condição de retornar. Vamos aguardar aqui. Já manda para o aquecimento os atletas do Caucaia, o Roberto Carlos. Treinador experientíssimo do futebol cearense. O Brian saiu ali para receber o atendimento médico, fora das quatro linhas. O árbitro não pegou nem falta, não deu bola ao chão, foi mais por conta do choque, né? Orientação. Integridade física dos atletas. Volta o Barbalha, Paulo Henrique, tenta o cruzamento, não consegue. Aí a bola volta para o domínio da equipe do Caucaia, momentaneamente com 10 jogadores em campo. Tentou o lançamento ali, protege o Eduardo. A bola se perde em lateral para a equipe mandante. Vem Juliano, camisa 7, no time do Caucaia. Juliano, camisa 7, daqui a pouquinho. Deve ser pro lugar do Brian, né? Já a gente confia. Isso. Galera com a gente aqui no chat, comentando, participando. Valeu, tamo junto, galera. Vem também Henrique, 17, do Barbalha. É o Elenilson, né? 17 do Barbalha, né? Daqui a pouco a gente traz os detalhes pra você. Perdão. Vem lá pela ponta, o Eduardo pega aqui pro Barbalha. Se manda pra tentar a virada do outro lado. Os coroa de cabeça pro meio, Paulo Henrique. A marcação antecipa, tem sobra. Felipe bateu, mandou pra fora. Ele bateu a falta que originou o gol de empate. E tentou fazer o gol aí, de fora da grande área. Parada agora para as substituições, né? Vamos com calma e com jeito agora, Ricardo Silva, para a gente não se perder aqui. Vamos lá, sai o camisa 2, Eduardo, e entra o 17, Elenilson, no Barbalha. Elenilson está no jogo. O Alex entrou já? 18? Houve uma mudança aqui. Entra o 17. Era o 18, o Alex, agora o Elenilson. Até pediram o Alex, né? A Sabrina Santos falou com o Alex. Ele ia entrar, o Sabrina. Mudou a alteração. E no Caucaia já teve alteração, né? O Juliano tá no jogo já, né? Não. Ainda não houve alteração no Caucaia. Então, momentaneamente, ainda segue com 10 ou o Brian já voltou? Não, o Brian não voltou. Tá aqui à minha esquerda sendo atendido. Duas alterações no Caucaia. Vem o Juliano, camisa 7. E o 17... Dudu e Tapajé. Daqui a pouco na equipe do Caucaia, duas alterações. Já a gente confirma quem sai pra você. Só a bola parar de rolar mais uma vez. Acabando o jogo pela Série B cearense. Pacatuba e Guarani de Sobral. 0-0. Ninguém balançou as redes por lá, hein? Jogo lá em Maracanaú. Daqui a pouco dá uma passadinha lá pelo PV também pra ver como é que tá lá o tempo e o placar do jogo. E aqui vem o Caucaia, bola enfiada, marcação antecipa. Está observando a equipe do Caucaia. Não tão aguda neste momento, porque só tem jogadores, 10 jogadores momentaneamente em campo. Entrou 7 no lugar do Brian, 7 Juliano. Alteração processada, Juliano está no jogo. Sai o 19, Zaza, e entra o 17, Dudu e Tapajé. São dois atacantes aí. Caucaia vai pra cima, hein? Caucaia vai pra cima em busca do segundo gol. Aciona a nossa querida Mari de Oliveira pra comentar, pra analisar as mudanças, as alterações do jogo, Mari. A equipe do Caucaia estava realmente mais na defensiva mesmo, por mais que consiga um contra-ataque, mas ainda assim é uma equipe que estava mais defensiva, o Barbalha conseguiu crescer, então precisava dessas alterações, e desculpa a equipe do Caucaia, e a equipe do Barbalha acabou tirando o Eduardo, que era uma peça importante, falei que poderia ou não tirá-lo por conta do cartão, e o técnico optou por tirá-lo, e entrou o Elenilson, que foi aclamado quando entrou em campo pela torcida, aparentemente fará um bom papel, substituindo o Eduardo.
Olha aí o Barbalha chegando, cruzamento, sai o goleiro, fica a confusão, afasta a marcação, já tem falta sendo pega por ali. O Léo saiu, ficou caído, tempo esquenta agora, tem a reclamação dos dois lados. E o Léo caído, galera. Vamos olhar como é que o Léo ficou nesse choque aí depois. O pessoal tá mais ali pra discutir do que pra tentar ver alguma coisa. A gente vai rever o lance, que foi muito rápido. A roubada de bola, o Barbalha rapidamente no ataque, ó. Cruzamento, teve o choque ali. E parece que era o Dudu que tava chegando. Junto com o Léo. Lance perigoso. O Adriano Barros ali. Ih, rapaz, tem cartão vermelho pintando, hein? Teve dois vermelhos aí. Só precisa aqui ver pra quem aqui. Eu acho que foi o Dudu, hein? O do Barbalha, não sei. Mas houve um para o Calcaia também. Sim, foram dois vermelhos. Me parece o Matheus Maranguape, mas eu preciso confirmar aqui para você daqui a pouquinho. Já já a informação a gente traz aqui para você. Tem gol lá no PV. 9, segundo tempo. O Ferroviário abre o placar para cima do Maracanã. Deixa eu só ver quem foi que balançou as redes. Será que foi o Ciel de novo? Daqui a pouco eu trago a informação de quem marcou o gol do Ferrão, Tubarão da Barra. Já já o nosso querido Ricardo Silva traz a informação de quem foi expulso. Essa confusão ali, o Adriano Barros expulsou dois jogadores, um de cada lado. Parece que o clima vai esquentar aqui, viu? Ih, rapaz, começou agora. Marcaram encontro no vestiário. Eu vou descer pra ver. Vá lá, Ricardo, em cima do lance. Já seguraram o rapaz aqui. Tudo tranquilizado aí, né? Já seguraram o rapaz aqui do lado, tá certo? Vamos lá. Esse o Matheus Maranguape recebeu o cartão vermelho. Sim. E o Romário, para a equipe do Barbalha, também recebeu o cartão vermelho. Direto, então, porque nem Romário, nem Matheus Maranguape tinham cartões amarelos. Direto, os vermelhos aí. Em Lucas Neres, aqui no Calcaia, lateral esquerdo. Foi expulso? Não, ele vai entrar agora. Ah, tá. Camisa 3 vai pro jogo. Lucas Neres. 10 pra cada lado agora e falta! E agora vai ser assim, a cada marcação, a cada lance perigoso. Juliano foi derrubado agora. Sai Everton, camisa 10. Everton saindo, Lucas Neres vem com a 13. No Calcaia. Achei interessante os dois, um do lado e do outro, marcando o encontro na porta do vestiário, ó. Rapaz, esse negócio de marcar encontro aí pra brigar, pelo amor de Deus. Calma, galera. E o Ricardo foi lá ver. Eu vou descer pra ver. Essa aqui, o que eu ri depois disso? Tem que ir, tem que descer, tem que ver tudo, registrar tudo. Claro, né? Claro. Olha a cobrança da falta, marcação afasta, tira por ali. O gol lá do Ferroviário foi do Alisson, tá bom? Aos 9 minutos, Alisson, 1 pro Ferroviário, 0 pro Maracanã. Eu tô olhando aqui no meu outro monitor lá no PV, o tempo esquentou lá também, no mesmo tempo que esquentou aqui. Galera lá se estranhando, eita rapaz. O pessoal tá com ânimo à flor da pele. Barbalha mantém a bola aí, segura no campo de defesa. Miguel. Lateral para a equipe do Calcaia, já cobrado. Tenta pegar para o Goiaba. Vem o cruzamento. A bola desviada pela marcação. Complementa, mete o pé na bola o Felipe. São 10 jogadores para cada lado agora do Barbalha. O Romário foi expulso no Calcaia, o Matheus Maranguape. Depois aquela confusão ali. E vem Goiaba. E vem Calcaia. Na cara do gol. Cresceu. Cresceu Lyon. Lyon para fazer a defesa. E vem agora o Barbalha para o campo de ataque. Marcação afasta. Tira bem. Jogo esquenta. Protege ali a marcação. Sai do gol. O Lyon para fazer a defesa. O Jordan protege o Lyon. Pra defesa, tem jogador do Barbalha sentado ali, caído.
23 minutos agora, parada, pausa para tomar aquela água, pausa para reidratação. E a Maris de Oliveira vai comentar. 23 minutos de um jogo tenso. Logo no começo, o gol de empate. Depois aí, as equipes tentando até o clima esquentar e tudo mais. Maris de Oliveira, um pro Barbalho, um pro Calcaia. Alessandro, tô até arrepiada aqui. Vocês conseguem ouvir no fundo aí do meu microfone. Os torcedores aqui estão com os ânimos à flor da pele. Não só os torcedores, mas também todos os envolvidos no jogo, né? A gente presenciou agora uma cena de violência, o que não é interessante, não é aprovado por ninguém. Mas como é um jogo muito importante, isso acaba se sobressaindo dentro de campo. A cada ataque, a cada falta, a cada cartão marcado, os ânimos vão cada vez mais se exaltando. A equipe do Calcaia, que tinha a vantagem por conta do pênalti, acabou sofrendo aí o empate por parte da equipe do Barbalha. A gente teve algumas alterações. Enquanto as alterações iam acontecendo, as equipes foram se estranhando cada vez mais. O Léo ficou no chão e ninguém foi lá saber como era que ele estava. Começou a gritaria, a pancadaria, e isso não favorece em nada as duas equipes, porque cada uma acabou perdendo um jogador. As duas jogam com 10 jogadores em campo e isso diminui o rendimento das equipes, que já estão cansadas, é óbvio. A gente vai se encaminhando para a segunda metade do segundo tempo e é um momento muito decisivo, porque as equipes estão empatadas. Então, o físico, condicionamento físico vai fazer toda a diferença, e ter perdido esses jogadores vai dificultar um pouquinho o trabalho das duas equipes. O Calcaia vai voltando a se posicionar depois de uma conversa rápida ali com o técnico da equipe. A equipe do Barbalha segue reunida ainda e a gente vai vendo como é que vai se desenrolando aí depois de tantos cartões amarelos, cartão vermelho, falta, jogador que saiu machucado, os ânimos à flor da pele. É bom dar uma controlada de modo geral. Com certeza, com certeza. Parada para reidratação, a gente vendo aí os lances do jogo, os principais lances até aqui, para um Barbalha, um também para a equipe do Calcaia. Acabou o jogo pela Série B. Peraí, que o saiu, ficou caído. Pronto. Então de volta, é isso, ó, acabou o jogo lá, Pacatuba e Guarassol, e no finalzinho, o Pacatuba fez o gol. Jogo ia até 40, até 51, e aos 50 minutos, o Pacatuba vence o Guarani de Sobral por 1-0. E vence o jogo finalizado. Pacatuba 1, Guarassol 0, já daqui a pouco trago o nome de quem fez o gol. Acabou agora, hein? Finalizado o jogo. Garantiu a vitória no finalzinho lá. A equipe da região metropolitana para cima da equipe da região norte. E amanhã tem mais. Tem Série A, tem Série B. Do Cearense para você, o Campeonato Cearense. Amanhã tem outro jogo do quadrangular de rebaixamento. Guarani de Juazeiro contra Pacajus. 3:30. Bola um pouco mais à frente, buscava aqui o Leilon, antecipou marcação ali para a equipe do Barbalha, a bola acaba se perdendo na linha de lado, é mais um lateral para a equipe do Barbalha fazer a cobrança. Tem um espacinho para o campo, ainda no campo de defesa, tentando ligar para o campo de ataque, equipe do Cariri. Se livrou da bola o Calcaia, Túlio, para você que chegou agora, 27 segundo tempo, um para o Barbalha, um para o Calcaia também. Calcaia só na frente de pênalti. Barbalha empatou no início do segundo tempo. Com golaço de falta. Davi Lima. Pedindo um alô para os filhos dele. O Pedro Lucas e a Dávida Isabelle. Valeu. Abraço para essa galera boa. Ligada aqui no chat da FCF TV. Ceará na direita para o Calcaia. Chega a marcação, protegendo. Ganha ali a bola. A Raposa Metropolitana, a cobrança do escanteio vem aí. Vamos para a cobrança desse escanteio. É para o Calcaia fazer a cobrança. Dudu e Tapajé na bola. Entrou no lugar do Zazá. Levantamento para a grande área. Passa por todo mundo. Vai se esforçar para pegar do outro lado ali o Leilon. Melhor dizendo, o Juliano, né? Também segue novo no jogo. Wilke, de fora da área. Alçou para dentro, atenção. Tá pintando mais uma partida. Dudu, tem festa. Gol!
Henrique começou a jogada na cobrança do escanteio. A marcação afastou. A sobra de bola. O lançamento para ele. Para pegar a bola, para colocar debaixo da camisa. Tem bebê aí. Tem neném na parada. Dudu Itapajé faz o segundo gol do Calcaia, o segundo gol da Raposa Metropolitana. 2 para o Calcaia, 1 para o Barbalha. Mário de Oliveira. E o Barbalha já responde com alterações. Vem duas alterações para a equipe. O Ricardo vai trazer para a gente agora. Pronto. Agora o Alex vem, de verdade, né? Agora camisa 18, Alex. E o 22, Robson. Daqui a pouco, Alex e Robson no jogo. Sai camisa 9, Linique. E entra 18, Alex. Linique saindo para a entrada do Alex. E vamos ver quem vai sair para a entrada do Robson daqui a pouquinho. Camisa 10, saindo. E entra o Robson, 22. Sai Paulo Henrique para a entrada do 22, Robson. Já já a gente confere as alterações na tela. Calcaia volta à frente do placar. A Raposa Metropolitana vai levando a melhor até aqui. 30 minutos do segundo tempo. Fico paralisado. Vamos pro craque do jogo. 30 minutos agora. É hora de craque do jogo. E pelo golaço que fez, pela pintura e pela atitude que teve, eu vou colocar o Felipe Garcês. A minha opção de craque do jogo, Felipe Garcês do Barbalha. Mário de Oliveira. Deixa eu só ver se a chegada do Barbalha aqui. Vai tentar. O Calcaia retoma e vai no contra-ataque, Leilon. Abre bola pro Goiaba, marcação antecipou. Já voltou, Miguel pegou, colocou na frente. Bola lá pela ponta pro Robson. Vai apertando ali. O Barbalha recuando agora no campo defensivo. Pronto, Felipe Garcês a minha opção. A sua opção, minha querida Mário de Oliveira. O Everton. Camisa 10 do Calcaia. Everton pra craque do jogo. Deixa eu ver aqui o chute pintando. Encaixa o goleiro. Léo vai pra defesa. E a sua opção, meu querido Ricardo Silva. Pelo lance do pênalti e também pela partida, Goiaba. Goiaba. Então, temos 3 opções, 2 do Calcaia e 1 do Barbalha. Felipe Garcês, deixa eu ver essa roubada de bola, tentou chegar a equipe do Barbalha, pinta o chute, travado, chegou, tirou a marcação. Tem gol no PV, hein, Ferroviário faz o segundo. Olha a sobra de novo, vem chegando a equipe do Barbalha, a bola acaba saindo em lateral. Então vamos lá, craque do jogo. Você vota daqui a pouco no Instagram da Federação. Felipe Garcês, o Barbalha. Goiaba, do Calcaia ou Everton, do Calcaia. Aos 45 do segundo tempo, vem o resultado e a gente passa aqui para você. Você que vai decidir, lá no arroba FCF Oficial. Trabalhando a bola de novo a equipe do Barbalha. Se manda para o ataque o Jordan. Jordan pegou, chegou marcação, antecipou, cortou bem. Tem a sobra, pinta o levantamento. Dudu, Cariri a sua bola. Forte demais, fica fácil ali. Para a defesa do Léo. Ele sai jogando bola no campo de defesa. A equipe do Calcaia se manda agora. Ferroviário fez o segundo lá no PV, hein? 2-0 para cima do Maracanã. Gol do Eric Pulga. O gol do Pacatuba foi gol contra do Júnior Conceição, aos 51 do segundo tempo. Que deu a vitória pro Pacatuba, 1-0 para cima do Guarassol. 33 minutos, segundo tempo do jogo. Domina a equipe do Barbalha, sai com Jordan. Camisa 4 faz o lançamento, buscando campo de ataque.
Buscou na ponta esquerda aqui o Felipe Garcês. Bola forte, marcação acompanha. Bateu pra fora. Escanteio ali pra equipe do Barbalha. Vem a cobrança ali. Desse escanteio, vem o levantamento agora. Pode ser boa chance para a equipe da casa, equipe mandante, equipe do Barbalha. Perna direita, o levantamento. Primeira trave, a marcação vem para cortar bem para a equipe do Calcaia. Meio que se livra da bola por ali, ela fica ainda dominada para a equipe do Barbalha. Retoma o controle, aposta a bola o Anderson, agora o capitão da equipe. Faz o lançamento, bate a marcação, a bola vai voltar por dentro. Vem para recuperar ainda o Anderson, toca de cabeça para a entrada da grande área. A bola não cai. Vem agora pro chão, novamente vem pro gramado de jogo e acaba saindo em lateral. Cobrado rapidamente o lateral pro Barbalha com o Elenilson. Já vai girando, já vai passando. Já tenta a bola pro ataque mais uma vez. Pede por 2-1, não é pra menos. Conseguiu empatar, mas tomou o segundo. Calcaia saiu na frente lá no primeiro tempo. Pinta o levantamento pra grande área, o desvio pra trás. A bola vai direto pra fora. Direto para a linha de fundo. É só a reposição ali para fazer a cobrança aqui para o Calcaia. Vai chegando com a gente, vai deixando o seu like aí, hein? Quero likes. Adriana Nascimento. Pedindo um alô para os avós, irmãos do Douglas, do Barbalha. Todo mundo na torcida. Aqui da o recado da Adriana. Abraço para todo mundo que tá ligado, os familiares, os amigos, dos atletas. Tamo junto. Lembrando que a votação do melhor do jogo é lá no Instagram da Federação, hein? @FCFOficial. Tem tempo para votar. Enquete tá lá. Tenta passar a bola, volta aqui no campo defensivo, equipe do Calcaia. Vai administrando o resultado, vai mandando pra frente. Vem o lançamento, bola pro Goiaba pra matar. Tentou tocar no meio, a bola volta mais uma vez ainda. Chega o Leilon, tentou ainda, chega a marcação, caiu, tá valendo tudo. Afasta do jeito que dá, manda essa bola pra frente. E pode armar o contra-ataque agora o Barbalho, o pessoal pede velocidade. A galera pede a velocidade. Aqui na esquerda, Elenilson. Pega a bola. Levou bola na linha de fundo ainda. Tentou o Felipe Garcês. Devolução. Elenilson bateu. Travado. Afasta do jeito que dá o Adriano. Do jeito que dá, afastou o Adriano. E a bola volta pro setor de ataque do Calcaia. Briga. Busca o jogo pelo alto. Ficou caído por ali. O Juliano ficou no chão. O jogo segue. Elenilson. Tentou na frente ainda. Vem o Felipe. Na linha de fundo. Tenta o cruzamento. A bola tirada pela defensiva do Calcaia. A marcação bateu para longe. O que sabe de conversa por ali. Movimentação da galera indo para a grande área. 37, hein? Votação acontecendo lá no arroba. FCF oficial no Instagram. E vem o escanteio, primeira trave. Não foi tão bem assim, marcação vem pra tirar. A sobra, Dudu. Jogou pra grande área. De soco, o Léo tirou. Barbalha tenta a resposta, o Goiaba é quem pega e jogou no corredor. Vai pra individual, Goiaba. Tenta passar, a bola fica no meio do caminho. Goiaba volta pra recuperar. E vem pra descolar o passe. Forte demais, a bola quica no gramado. O Leão vai sair, já sai tocando bola. No seu campo de defesa, vem de novo a equipe do Barbalha. Dois pro Calcaia, um pro Barbalha. Jogo bom no Inaldão. Jordan. Tenta enfiada lá pela direita, o Goiaba ficou caído. O lance segue, o Barbalha se aproveita, vem. O cruzamento rasteiro. A marcação mete a bola para além de lado. 38, segundo tempo, 2 para o Calcaia, 1 para a equipe do Barbalha. A gente entra nessa reta final. Tem jogador caído do Calcaia por ali, o jogo paralisado mais uma vez. Rick com a gente. A Ian aqui também, o Arthur.
participando. Arthur que é torcedor do Ceará, tem o escudo do Ceará aqui na foto do perfil. Vem o zagueiro Ayrton Júnior no Caucaia. Camisa 3. Ayrton Júnior vem pro jogo. Alteração que vai acontecer. Isso, sai o camisa 11, Goiaba. Goiaba caiu ali, né? Ficou caído. E tá saindo. 11, quando? Goiaba. Entra Ayrton. Ayrton Júnior no jogo, valeu, Ricardo. Vai fechar a casinha, né? Tira um atacante, coloca um zagueiro. Pra tentar garantir o 2-1, né, Mari? É, sim. Acabou. A equipe já faz a quinta alteração. E eu acreditei que não fosse fazer tantas alterações assim, mas conseguiu. Conseguiu a virada do jogo, inclusive. Mas precisa ficar atenta, que senão a equipe do Barbalha vem forte. E no Barbalha saiu Miguel, camisa 3. Entrou Douglas, 19. Douglas no jogo. Tá aí, Miguel. A gente confirmando na tela pra você agora. Quase 40. Daqui a pouco a gente entra na fase dos acréscimos. Lembrando que esse jogo já era para ter terminado pelo horário, né? Mas tivemos um atraso de 20 minutos, 25 minutos. Lá no início, lá no horário previsto, às 3h30. Por conta da falta dos médicos, né? Da equipe médica do estádio. Eles chegaram, o jogo começou. Meu Barbalha! Trocando o passe, saiu ali o Elenilson, deixou na frente. O Léo vai para ficar com ela. Sai o goleiro da equipe do Caucaia, valoriza, segura o jogo, fecha a casinha, o técnico Roberto Carlos tá no jogo. Zagueiro Ayrton Júnior, tirou o Goiaba. Você segue votando no craque do jogo. Everton do Caucaia, Goiaba do Caucaia ou Garcês? Felipe Garcês, o Barbalha. 40 minutos. Olha aí, tentando o Caucaia, bola longa. Sai do gol. Olha o goleirão. O Leon já sai tocando bola na sua zaga. Vamos chegando a 41 minutos. Galera aqui pedindo um abraço pro projeto social Cumbuco Bom de Bola. Tá todo mundo curtindo e torcendo pelo Caucaia. Abraço. A galera boa ligada com a gente em todos os locais, na capital, no interior do estado, fora do estado também. De coração mesmo, meu muito obrigado. Vem Barbalha. Aí o Manuel Neto deixa lá pela direita, a bola fica ali na disputa dos dois jogadores, o Anderson e também o Lucas Neres. Melhor para a equipe do Caucaia, cobrança do lateral. Aqui dois Caucaia, um Barbalha no PV, dois para o Ferroviário, 0 para o Maracanã. Galera vai votando lá no arroba FCF Oficial, só no Instagram a votação, tá bom? Lá nos stories. Vem chegando ali a equipe do Barbalha, Vinha, mete o pé na bola, afasta o Ayrton, né? Aí a bola volta pro Barbalha tentar mais uma vez. A gente vai percebendo todo o Barbalha no campo de ataque. E olha aí o lançamento, sai o goleirão pra ficar ali. O Léo com ela. Caucaia todo atrás da linha da bola, nesses momentos finais. É uma estratégia e ataque contra a defesa pra se fechar, pra segurar. E aí vai jogar o Barbalha para o campo de ataque tentando o empate a todo custo. E se vacilar, dá um espaço aí, quem sabe, um contra-ataque. Um bate e rebate a disputa pelo meio. Sempre tensa essas bolas por ali. Da equipe do Barbalha junto com a disputa do Caucaia. Elenilson, caiu, levantou, reclamou, agora comete a falta. Uma reclamação da galera. Teremos 6 minutos de acréscimo. Tem jogo até 51, portanto. Vem mais 6 aí, são 2 para o Caucaia, 1 para a equipe do Barbalha. Caucaia só na frente, tomou um empate e conseguiu o segundo gol.
E aí a bola tocada aqui na direita, vem o Calcaia tentando. Cruzamento do Ceará, o toque de cabeça, no travessão, subiu, voltou e descolou no travessão de novo, explode na marcação, a bola não entra, essa bola não entrou por duas vezes no travessão, incrível, Mari! Essa arrepiou todo mundo, viu? Aqui ficou todo mundo tenso, tentando entender por que a bola não entrou. Ela falou, não vou entrar, vou bater no travessão, vou bater na barreira, mas não vou entrar. É isso, essa jogada representa a situação emocional que esse jogo está causando em todo mundo, mas de uma qualidade absurda das duas equipes. Isso mostra uma equidade entre as duas e um jogo muito equilibrado até então. 44, daqui a pouco os acréscimos, tem jogo até 51, vem mais 6 aí, tem jogo, meus amigos, e tem escanteio Calcaia, que quase consegue o terceiro gol, a bola não entrou, duas vezes no travessão, depois a marcação afastou, a bola vai para escanteio, e essa jogada aí, vem o levantamento, subiu para tirar, cortar por ali o Douglas, e dá o contra-ataque agora, pro Barbalha, já joga na frente, é o Robson. Abriu de lado para Douglas. Ele que cortou, ele já está no ataque. Cruzamento para o outro lado. Girou, bateu, travado, sobrou, afasta. A bola está em disputa ainda. Não pode relaxar, não. É tensão até o final. Já passamos os 45. Já voltou o Calcaia. 6. Valeu, Ricardo. 6 minutos. E a falta marcada para a equipe do Calcaia. Lá do lado de lá. José Cláudio aqui que tá com a gente. O Alan também. Na verdade é Alan. Aqui com a gente, valeu. Aqui 45. 2-1 Calcaia. No PV 2-0 Ferroviário. 35 lá do segundo tempo. Levanta ali o atleta, tudo ok. A falta cobrada para a equipe do Calcaia, já joga lá pelo lado de lá. Ali o Lucas briga pela bola, perde na sequência. O Anderson vem para tentar pegar, o Douglas está por ali também. A marcação antecipou, o Calcaia tenta. A bola na frente, já estava na grande área. Recuou um pouquinho, tentou do outro lado. A bola era para o Juliano, antecipou a marcação. Corta bem, ela fica na disputa pelo alto. Bateu de um lado, bateu do outro. O Anderson tenta se livrar. Ela volta para a equipe do Calcaia. De novo o Juliano. Pegou, fez o giro. Colocou na esquerda Lucas Neres. Levou para a linha de fundo. Parou, olhou, esperou a marcação chegar. Ele volta um pouquinho. Ainda pelo lado de lá. Túlio se aventura pelo lado. O Lucas acaba deixando escapar essa bola. Para cima dele tem um Douglas. Ainda vai passando o Lucas Neres. Levou para a linha de fundo. Caiu por ali. Tiro de meta. 47. Alessandro. Oi, Mari. Tá eleito o craque do jogo, viu? Felipe Garcês, camisa 21 da equipe do Barbalha, foi eleito com 54% dos votos lá no Instagram. Pelo golaço de falta que ele fez no início do segundo tempo, Felipe Garcês, eleito o craque do jogo. Por você, torcedor. Obrigado, Mari. Pelo detalhe, que o jogo tá tão frenético que eu até esqueci de passar aqui o resultado. Mas deu, Felipe. Camisa 21, vai perdendo o jogo o Barbalha, mas o Felipe vai levando pelo golaço aí, o título de craque do jogo. Jordan, já não vale mais nada aqui agora. Jogo paralisado mais uma vez. 47-40 são os instantes finais. Tá caído ali o Juliano. E o atleta do Barbalha também tá caído. É, a chamada de atenção foi por conta do jogador do Barbalha que tá caído, né? Está ali se recuperando. Atendimento médico acionado. Vamos chegando a 48 minutos, sem jogo até 51. Repito, com 54% dos votos, Felipe Garcês. Eu coloquei ele como opção, né? Pelo golaço que fez. Vai levando aí. Levou, né? Já está finalizada a votação. 54% é o melhor do jogo. Vai receber o troféu Dragão do Mar daqui a pouquinho.
Jogador do Barbalha segue recebendo atendimento médico. O árbitro fica ali pertinho, ó, acompanhando. É pertinho do banco do Caucaia também. Tá complicada a situação do atleta do Barbalha ali. Não dá pra identificar daqui quem é. Vou já tentar ver aqui pra você. O camisa 17, né? Que entrou aí no segundo tempo. Elenilson. Obrigado, Ricardo. Nossa, situação tensa. Ele tá sentindo ali mão na cabeça. Acho que a pancada foi na altura do peito ali, onde ele reclama de dores. Atendimento médico já aconteceu. Acho que a maca vai ser precisa neste lance, neste caso. Ele senta agora ali. O Elenilson, camisa 17, entrou no lugar do Eduardo nesse segundo tempo. Vai levantando com dificuldade, você vai observando na imagem, no detalhe. Está sendo amparado ali pelo médico, pelo preparador, pelo fisioterapeuta do Caucaia também. Técnico. É o pessoal do Caucaia ajudando, né? Parece um pouco zonzo, né? E desorientado. É o que dá a aparência daqui. Mas já está fora das quatro linhas para o jogo recomeçar. O jogo continuar. O Juliano, que estava na jogada também, já volta. Tentou passar o Jordan por ali, a marcação antecipa. 9 para cada lado, né? A gente não pode esquecer que o Romário do Barbalho, o Matheus Maranguape do Caucaia foram expulsos nesse segundo tempo. E ele vai acrescentar mais alguns minutos, se não me engano, 3. Então tem jogo até 9, né? E vamos só conferir aqui para ver. Quando der 51, a plaquinha vai subir com mais 3. Aí a gente soma com 9 de acréscimos. Aí iríamos a 54. 2. 8 minutos, 53. Vem Jordan. Bate. Marcação vem, tira. Ela sai em lateral, ganha o lateral, Barbalha. Ali o Felipe deixou a cobrança para o seu companheiro. Chegou agora aos 51. Foram acrescentados mais 2 minutos. Tem jogo até 53. Mais 8 no total de acréscimo. Aí vem o Anderson. Tenta enfiar a jogada. Entrada da área. Marcação meio do jeito que dá. Afasta essa bola. Opa! Teve ali a falta e vai pintar o cartão pro Jordan. Parou a jogada, né? Se ele não dá esse bote aí, muito provavelmente sairia na cara do gol. Caucaia para tentar o terceiro gol e matar o jogo. A famosa falta providencial, né, Mari? E que fica mais tenso também, né? Tá bem tenso. Essa reta final tá tensa. Prepara a sua água com açúcar. A minha já tá aqui do lado. Entra a marcação, tocou de cabeça. O Barbalha tenta se livrar e mandar pro campo de ataque pra tentar a resposta, o empate no final. Bateu na marcação ali. O Douglas vai tentar pegar, mete o pé na bola, manda pra frente. A gente confirma o cartão pro Jordan. Tá na tela pra você. 52. É a última volta no relógio. Vem o Caucaia. Tem a chance de matar o jogo. Juliano. Jogada de linha de fundo, Juliano tá com ela, o Jordan tá na marcação. Pedalou Juliano. Atrasa a jogada, Dudu Itapajé, autor do segundo gol do Caucaia. Já jogou pra frente, já tentou pela ponta, o Dudu tava impedido. Já não vale mais nada. Tem a última chance de mandar pra frente o Barbalha. Já cobra o lateral. Vai acabar o jogo, Ninaldão. Não tava autorizada a cobrança ainda. Não está autorizada. Amarelo para o Dudu. Dudu Itapajé amarelado. Fez o gol e tomou o cartão amarelo agora nesse último lance. O lateral, enfim, é cobrado. Já chegamos a 53. Estamos por conta de Adriano Barros, o árbitro do jogo. Mais um lateral. Já manda ali para frente o Jordan. Ganha o espaço. Cobra o lateral tentando no Douglas. Marcação vem para a cobertura. Fica com ela. O Caucaia segura e se livra da bola. Apitou o árbitro! O Caucaia vence! Abre o placar, toma um empate, mas faz o segundo e vence a partida!
2 para o Caucaia, 1 para o Barbalha, abrindo essa disputa pelo quadrangular final para saber quem vai permanecer na Série A do Campeonato Cearense para a próxima temporada, para o ano de 2024, e quem cai para a Série B. Te repete a informação, apesar do placar ser 2-1 para o Caucaia, o craque do jogo pelo golaço, a galera voltou, Felipe Garcês, estava disputando com Goiaba do Caucaia e também com o Everton, e acabou com 54% dos votos lá na nossa enquete no Instagram, lá no nosso story, vencendo essa disputa, e é o melhor do jogo, recebe o troféu Dragão do Mar, daqui a pouquinho das mãos do nosso querido Ricardo Silva. As equipes vão saindo por ali, a gente vai trazendo aqui o detalhe para você, já já a entrevista, daqui a pouco o detalhe do nosso querido Ricardo Silva. 2 para o Caucaia, 1 para a equipe do Barbalha. Alessandro. Ricardo. Dudu Itapajé, que saiu do banco para fazer o gol da vitória do Caucaia. Estreou no último jogo, na quinta rodada, e já chegando no segundo jogo. Um gol importante para o Caucaia e para vocês, o Dudu. É, com certeza, eu acho que a gente veio aqui com o objetivo de somar 3 pontos. E acho que a equipe, desde o começo, batalhou, fez por onde. Acho que a equipe deles também é bem postada, mas fui feliz ali de pegar uma bola e concluir com um gol e sair com uma grande vitória. Acho que pra gente é outro campeonato, e quanto mais a gente somar, melhor pra gente escapar deste rebaixamento. Obrigado, boa sorte. Com o Dudu, com você, o Alessandro. Aí o Dudu Itapajé, autor do gol da vitória do Caucaia, falou. E daqui a pouco a gente vai trazer o craque do jogo, você botou lá no Instagram. O craque do jogo foi o Felipe Garcês, 54% dos votos, está aguardando a chegada dele. 2 para o Caucaia, 1 para o Barbalha. Everton, aos 36 do primeiro tempo, o Felipe Garcês, o craque do jogo, num golaço de falta, empatou. E o Dudu Itapajé, aos 28 do segundo tempo, para fazer o gol da vitória do jogo, a vitória da Raposa Metropolitana, a vitória do Caucaia. Ali a gente percebe ainda a arbitragem no campo de jogo, cercada pelo policiamento. Alessandro. E o nosso querido Ricardo Silva chamou e fala. Felipe Garcês está aqui, craque do jogo, escolhido, né, pelos nossos internautas. E a gente passa as mãos dele, o troféu, né, bem merecido pelo gol e pelo que fez da partida. Entrou também para fazer um gol importante, um golaço, né? Como foi dito aqui por todos, Felipe. Queria agradecer primeiro a Deus, né? E a todos pela oportunidade. E infelizmente não saímos com a vitória, mas no decorrer do campeonato a gente vai em busca do não rebaixamento. Não como prêmio de consolo, mas o troféu serve também como incentivo para a tua carreira? Serve a motivação a mais, né? Para cada jogo a gente dar o melhor. Boa sorte, obrigado. Com você, Alessandro. Aí o Felipe vai tirar aquela foto, né? Aquela imagem que daqui a pouco está nas redes sociais da Federação Cearense de Futebol. Com o golaço que fez no início do segundo tempo, ganhou aí o crédito de craque do jogo. Tá aí o Felipe Garcês, camisa 21 do Barbalha. Mário de Oliveira, finalizado o jogo, 2 Caucaia, 1 Barbalha. Que jogo nós tivemos em Naldão, hein? Eu acho que eu envelheci uns 10 anos só nesse jogo, viu, Alessandro? Muitas emoções. E a gente que tava, né? A gente que gosta de ver o show de bola. Foi o que a gente recebeu hoje com esse jogo. Acho que ninguém estava esperando um jogo tão emocionante, logo para um quadrangular, né? Como você bem disse, quadrangular da morte. Então, acho que o desespero acaba fazendo, né, entregar o melhor que as equipes têm. A equipe do Barbalha jogou demais, se sobressaiu bastante, assim como a equipe do Caucaia. Para mim ficou muito equânime o jogo, muito equilibrado, mas a equipe do Caucaia acabou sendo mais feliz. Teve a questão do pênalti também, que a gente sabe que foi bem batido, mas a gente sabe que favorece a equipe. E a equipe do Barbalha com certeza sai daqui de cabeça erguida, mas precisa prestar um pouquinho de atenção em relação aos cartões, né? As duas equipes, cada uma tem um jogador suspenso, e isso reverbera nos próximos jogos. Tem mais rodadas para acontecer, mas agora é hora de colocar a cabeça no lugar, se recuperar. O jogador do Barbalha aqui saiu machucado, saiu bem machucado, passou por aqui, quase não conseguia andar direito, então é bom ficar de olho para fazer uma boa recuperação e ter a volta. Inclusive está indo para a ambulância agora, aparentemente vai para o hospital. E a gente vai finalizando aqui, depois desse
foi basicamente um show aqui. Vocês viram um show de bola. É, a equipe do Caucaia sai com a vitória de 2-1 em cima do Barbalha nessa primeira rodada do quadrangular para ver quem vai ser rebaixado e quem permanece na Série A para o ano de 2024. Alessandro, já vou aproveitar para me despedir aqui, agradecer a companhia de todo mundo, agradecer a parceria no trabalho do Alessandro e do nosso repórter também, da Patrícia. Beijo no coração, até a próxima. Até amanhã, Mari de Oliveira. Amanhã tem mais, valeu. Fala com o Ricardo também para passar o último, a última informação, né? O Elenilson foi para a ambulância e vai para o hospital mais próximo nesse último lance. Já é dúvida, quem sabe, para o próximo jogo, né? Já fica a interrogação. Valeu, Ricardo, até a próxima. Pronto, até a próxima. Olha, ele está bem aqui próximo da gente, sendo atendido ainda, ele não está na ambulância, mas deve ser levado para algum hospital, porque é necessário o cuidado, né, com o jogador. O Caucaia sai daqui, volta ainda hoje para Caucaia e volta aos trabalhos na segunda-feira, porque já tem compromisso na quinta-feira contra a equipe do Guarani, lá no Almir Dutra, em Maracanaú. Já o Barbalha viaja para enfrentar o Pacajus no João Ronaldo. Eu agradeço a todos pelo carinho, um abraço e até uma outra oportunidade. Valeu, Ricardo, forte abraço para você, para Mário de Oliveira, para toda a nossa equipe técnica, capitaneada hoje, comandada pela Patrícia Castro, e a você que acompanhou com a gente mais uma transmissão do Campeonato Cearense, o Cearense 1xBet. Vitória do Caucaia, 2 para o Caucaia, gols de Everton e Dudu Itapajé, 1 para o Barbalha com o gol do Felipe Garcês. A gente vai ficando por aqui, amanhã tem mais, amanhã tem Guarani de Juazeiro contra Pacajus na tela da FCF TV, outra partida pelo quadrangular de rebaixamento, quadrangular da morte. Valeu, gente, um forte abraço, até amanhã. FCF TV, futebol cearense é assunto nosso.